Solicitamos ao secretário Sidney Girão que proceda a chamada dos senhores vereadores. Não deu para assinar tudo. Espera um pouco aí que o Carneiro está com pressa. Continua, Toninho. Antônio Carneiro da Silveira. Presente. Antônio Edivaldo Costa. Antônio Edivaldo Costa, ausente. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Arlindo Mariano de Araújo Filho, ausente. Avelino Aparecido Rocha, presente. Bonifácio Campané. Bonifácio Campané, ausente. Carlos Alberto Normanha. Carlos Alberto Normanha, ausente. Clemente Cavazana. Clemente Cavazana, ausente. Édipo Pereira, presente. Edival Antônio dos Santos. Edival Antônio dos Santos, ausente. Hélio Correia. Hélio Correia, ausente. Jaime José da Silva. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento. José Américo do Nascimento, ausente. Carlos Hernandes. Carlos Hernandes, presente. Mário Aparecido Pavan Birubiru, presente. Mário Mardegan, presente. Nelson Reis Alves. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, presente. Tadami Kawata, presente. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Retificando, Arlindo Mariano de Araújo Filho, presente. Bonifácio. Bonifácio Campané, presente. Carlos Alberto Normanha, presente. Senhor presidente, vereador Antônio Carneiro da Silveira, informo o resultado desta chamada, que é o seguinte: ausentes, 8 vereadores, presentes, 11. Havendo o número regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos da 35ª sessão ordinária do primeiro ano da 12ª legislatura da Câmara dos Vereadores de Araçatuba. E de início, em conformidade com a resolução 1167 de 11 de abril de 1994, convidamos o vereador pastor Bonifácio Campaner para que proceda à leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Vamos ler a palavra de Deus no livro do profeta Isaías. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor, pois foi crescendo como renovo perante ele, como raiz
que sai de uma terra seca, não tinha formosura nem beleza, e quando olhávamos para ele, nenhuma beleza víamos para que o desejássemos. Era desprezado, rejeitado dos homens, homem de dores e oprimido no sofrimento, e como um de quem os homens escondiam o seu rosto. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele levou sobre si as nossas enfermidades e carregou com as nossas dores, e nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas foi ele ferido por nossas transgressões e esmagado por nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós fomos sarados. Amém. Agradecemos o vereador Pastor Bonifácio Campaner pela leitura do texto da Bíblia Sagrada. Colocamos em conformidade com o artigo 147-A do Regimento Interno em votação a ata da sessão anterior, a qual ficará à disposição dos senhores vereadores até o final do grande expediente, sendo que, não havendo nenhuma manifestação contrária, será considerada aprovada. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura do requerimento de licença médica do vereador Clemente Cavazana, subscrito nos termos regimentais pelo vice-líder do PMDB nesta casa. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara dos Vereadores de Araçatuba, Clemente Cavazana, vereador em exercício, eleito pelo Partido do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB, vem à ilustre presença de Vossa Excelência nos termos do inciso 1º do artigo 12 da Lei Orgânica do Município e do inciso 1º e parágrafo 7º do artigo 11 da Resolução 1167, de 11 de abril de 94, requerer 30 dias de licença para tratamento de saúde conforme atestado médico anexo. Clemente Cavazana, vereador do PMDB, nos termos do parágrafo 7º do artigo 11 da Resolução 1167/94, subscreve o requerimento vice-líder do PMDB na Câmara, vereador Avelino Aparecido Rocha, vice-líder do PMDB. Para que a licença requerida pelo nobre vereador Clemente Cavazana seja aprovada, colocaremos em votação o requerimento por ele encaminhado e subscrito pelo vereador Avelino Aparecido Rocha. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Aprovado o requerimento de afastamento por motivos de saúde do vereador Clemente Cavazana, a mesa diretora, na quarta-feira, tendo em vista o feriado de amanhã, ponto facultativo, efetivará a convocação do primeiro suplente, vereador Lucas, que se encontra aqui nas galerias dessa casa, o qual convidamos para que adentre até o plenário dessa casa. E na quarta-feira mesmo, o vereador Lucas poderá tomar posse, se assim o desejar. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura das correspondências recebidas do Executivo. Ofício 7.791, informando que Araçatuba sediará os Jogos Abertos no interior no ano de 1998. Ofício 7.804, respostas aos requerimentos dos vereadores Antônio Carneiro da Silveira, Tadami Cauata, Carlos Alberto Normanha, Clemente Cavazana, Carlos Hernandes, Mário Aparecido Pavan Birubiru e Sidney Giron.
Solicitamos ao nobre secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura das correspondências recebidas como resposta às matérias aprovadas pelo Legislativo. Deputado José Machado, líder do PT na Câmara dos Deputados, resposta à moção 011/97, de autoria dos vereadores Sidney Girão e Mário Aparecido Pavan, Birubiru. Seja efetuada a leitura na íntegra de documentos diversos. Senhor presidente, o plano diretor é uma das peças mais importantes que norteia a administração municipal, devendo esse, portanto, atender aos requisitos impostos pela própria evolução dos tempos. Por essa razão, e considerando a necessidade de se adequar ao nosso plano diretor à realidade, bem como de se garantir uma atuação mais ampla e moderna, pretendemos constituir uma comissão composta de várias entidades representativas de nossa comunidade, com o objetivo de realizar uma revisão geral na referida legislação. Assim, vimos solicitar a Vossa Excelência a indicação de um membro representante do Poder Legislativo local para compor a referida comissão, que será encarregada de analisar a legislação e, se for o caso, propor alterações. A participação de Vossa Excelência nesse trabalho é de fundamental importância. Prefeita Germínia Doce Venturoli, ao excelentíssimo senhor vereador Antônio Carneiro da Silveira, presidente desta casa. Os resultados logrados demonstram a importância de Araçatuba no contexto do sistema hidroviário Tietê-Paraná e também das potencialidades advindas com a integração real do Mercosul. Por essas condições e por manifestações dos participantes do evento, continuaremos promovendo ações que proporcionem o desenvolvimento da infraestrutura necessária à região. Este é um ofício do vereador engenheiro Avelino Aparecido Rocha ao presidente da Câmara dos Vereadores de Araçatuba, falando sobre o simpósio da hidrovia Tietê-Paraná. Em atenção ao projeto de resolução 007/97, que autorizou a realização do simpósio sobre a hidrovia Tietê-Paraná, vimos pela presente apresentar relatórios sobre a execução do evento e resultados apresentados. O tema referente à hidrovia Tietê-Paraná foi desenvolvido durante o primeiro Encontro Internacional de Araçatuba, realizado nos dias 26 e 27 de junho de 97, sendo que após as palestras os assuntos foram debatidos junto com o público participante. Atendendo ao objetivo do projeto, que visava levar o maior número de informações à população de Araçatuba e região, o evento foi desenvolvido com a participação de palestrantes dotados de informações atuais da hidrovia Tietê-Paraná. Citamos a participação do ministro dos Transportes, Eliseu Padilha, do diretor de hidrovias da CESP e gerente da hidrovia Tietê-Paraná, no programa Brasil em Ação, Dr. Joaquim Carlos Teixeira Riva, do secretário adjunto dos transportes, Dr. Sebastião Hermano Leite Sintra, e outras personalidades e representantes e entidades envolvidas no projeto. O evento apresentou resultados positivos, onde citamos as ações para a viabilização da estação aduaneira do interior a ser implantada no polo hidroviário de Araçatuba, a solicitação de um ramal ferroviário até o terminal hidroviário, a pavimentação do acesso ao terminal hidroviário e a constituição de um comitê para integração comercial ao Mercosul, visando a utilização logística da hidrovia Tietê-Paraná. No cumprimento do nosso propósito, agradecemos renovando nossos protestos de elevada estima e consideração. Atenciosamente, engenheiro Avelino Aparecido Rocha. Também anexo dados do evento, a participação de 250 pessoas, autoridades federais, estaduais e municipais, universitários, empresários e outras atividades afins, com palestrantes, técnicos e políticos envolvidos no projeto,
abrangência regional com alcance internacional, elevado número de informações, envolvimento do público nos debates, ações e propostas concretas da Hidrovia Tietê Paraná e aprovação da mídia e participantes do evento. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura das correspondências recebidas de diversos. Jornal do Senado, 556, ano 3, de 2 de 1097. Orientação Pesquisa Municípios, edição 51, ano 7, referente a novembro de 97. Consegue, Conselho Comunitário de Segurança, presidente Francisco Flávio Machado, agradece a esta casa pela aprovação em primeira discussão do projeto de lei que criou o Fundo Especial para os Bombeiros, FEBOM. A Comissão das Entidades Representativas dos Servidores Públicos do Estado encaminha a carta solicitando apoio no sentido de solicitar ao Governo do Estado atendimento às reivindicações do funcionalismo. CEPAM, Resenha Econômica número 8, ano 2, outubro de 97. E o Sincovar, Sindicato do Comércio Varejista de Araçatuba, encaminha requerimento solicitando a criação da lei municipal que faculte ao comércio em geral a abertura aos domingos e feriados, sem prejuízo dos direitos trabalhistas dos empregados. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura dos projetos de lei do Executivo. Senhor presidente, o nosso município implantará um ensino fundamental, inicialmente de primeira a quarta série, envolvendo duas situações. Primeiro, através de rede própria do ensino fundamental. Segundo, por meio de programa de parceria educacional Estado-Município para atendimento ao ensino fundamental. Na primeira situação, o município, por meio do seu sistema próprio de ensino, cria, instala e responde pelo pessoal docente, direção e de apoio administrativo. Além disso, terá autonomia na orientação pedagógica. Na segunda hipótese, o município, através de convênio, passará a administrar escola estadual em pleno funcionamento, através de anuência, professores e o diretor passarão a trabalhar sob a jurisdição da Prefeitura Municipal. Pessoal de apoio administrativo também será colocado à disposição do município. Pessoal pertence ao quadro da Secretaria de Educação do Estado, colocado à disposição do município, permanecerá submetido ao regime jurídico estadual. Referido convênio, torna-se necessário, pela dificuldade atual do município, ampliar a própria rede de ensino fundamental. Pelas razões expostas, estamos submetendo à apreciação desta Câmara o projeto que autoriza o Executivo Municipal a celebrar convênio com o Governo do Estado por intermédio da Secretaria de Educação, objetivando a implantação e o desenvolvimento de programas da área de educação. Prefeita Germínia Doce Venturoli, ao excelentíssimo senhor vereador Antônio Carneiro da Silveira.
Solicitamos. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Senhor presidente, o município de Araçatuba, através da Lei 4.933, de 29 de novembro de 96, comprometeu-se, entre outros serviços, a construir um poço profundo com vazão de 600 metros cúbicos hora de água em favor da empresa ET Produtos Alimentícios. É oportuno lembrar que referida empresa, diante dos benefícios criados pela lei referência, transferiu para a cidade de Araçatuba todo o seu complexo industrial, ampliou o número de funcionários e, sem nenhuma dúvida, contribuiu efetivamente com o desenvolvimento do município. Acontece que, por motivos alheios à nossa vontade, o poço profundo que o município se comprometeu não foi concluído ainda, gerando, portanto, despesas extraordinárias à empresa ao teor de consumir água fornecida pelo DAEA. Por essa razão, entendemos conveniente propor a essa Câmara a concessão de isenção de pagamento de tarifa pelo consumo de água em favor da ET, a partir de 7 de novembro de 97, até que o município construa o citado poço profundo. Pelo exposto, estamos certos de contar com o aval dos nobres pares desta casa. Prefeita Germínia Dolce Venturoli. Constamos do plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será considerado aprovado e encaminhado às comissões pertinentes. Senhor presidente, estamos submetendo a esta casa o incluso projeto de lei que autoriza a concessão de direito real de uso de área de terra, localizada na margem esquerda do Rio Tietê, para a instalação da unidade de apoio à Companhia de Navegação e Operações de Terminais do Tietê. A Companhia de Navegação e Operações Terminais do Tietê, filial São Paulo, CNTT, empresa do Grupo Libra, está com suas operações conjugadas com outra empresa do mesmo grupo, a Companhia de Navegação da Amazônia, CNA, filial Araçatuba. Esta última está construindo 15 embarcações em Araçatuba, no estaleiro Belconave, implantado na margem esquerda do Rio Tietê. De acordo com o cronograma da empresa, até fevereiro de 98, toda sua frota estará construída e pronta para operação, cujo investimento está estimado em 12 milhões de reais. Tal frota, constituída de 5 empurradores e 10 barcaças, destina-se à formação de 5 comboios fluviais para transporte de granéis agrícolas e outras cargas com vocação hidroviária ao longo do sistema hidroviário Tietê-Paraná. Cada comboio será hábil para transportar 2.200 toneladas de carga num fluxo estimado de 300 mil toneladas ano, com faturamento da ordem de 2 milhões de reais por ano. Dessa forma, por operação, atracação, revisão, manutenção e suprimento dessa frota, além das atividades de carregamento e transbordo de carga, a empresa necessita de área de terra suficiente às margens do Rio Tietê. Pelas razões expostas, entendemos oportuno e conveniente propor à Câmara a concessão de área necessária à instalação da citada companhia em nosso município. Prefeita Germínia Dolce Venturoli. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura dos projetos de lei do Legislativo. Denomina Odair Oliveira Rico, a Rua 8, localizada no Jardim São Rafael. Mário Mardegan, vereador do PRP. Fica denominado Odair Oliveira Rico, a Rua 8, localizada no Jardim São Rafael. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei.
Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. A Câmara dos Vereadores de Araçatuba decreta, artigo 1º, os estabelecimentos comerciais que foram utilizados para a prática ou exercício de atividades legais, mediante comprovação pela autoridade policial municipal competente, terão seu alvará de funcionamento suspenso por um período de 30 dias. Para os efeitos dessa lei, consideram-se como atividades legais a prática ou exercício de exploração sexual de crianças e adolescentes, venda ou consumo de drogas, receptação ou vendas de objetos roubados. Confirmadas as atividades ilegais pela autoridade judicial, os estabelecimentos de que trata essa lei terão seu alvará de funcionamento definitivamente cassados. Sidney Girão, vereador, PPB. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Institui a Semana da Cultura Nordestina do município. A semana hora instituída passará a constar do calendário oficial de eventos do município. Semana da Cultura Nordestina será realizada pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, em conjunto com o Centro de Tradições Nordestinas em Araçatuba. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias. José Américo do Nascimento, vereador, PTB. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação, presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Autoriza o Executivo Municipal a construir um centro poliesportivo na Avenida João Arruda Brasil, na área localizada entre as ruas Junqueira Freire e Bastos Cordeiro, Avenida João Arruda Brasil, e a área remanescente do sistema de recreio. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de verbas próprias do orçamento vigente, suplementadas se necessário. Mário Bardegan, vereador, PRP. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação o presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Institui o calendário de eventos da cidade de Araçatuba e da outras providências, do qual constarão todos os acontecimentos e eventos culturais, artísticos, esportivos, festivais de lazer e datas comemorativas instituídos por leis ou decretos municipais. O Executivo Municipal poderá buscar patrocínio junto à iniciativa privada para a confecção e distribuição do calendário de que trata o caput desse artigo. Além dos eventos referidos no artigo anterior, serão incluídos no calendário aqueles que, de qualquer modo, contribuam para atingir os seguintes objetivos: incremento do turismo, conservação e desenvolvimento das tradições folclóricas brasileiras, recreação popular, desenvolvimento das atividades econômicas, indústria e comércio, estímulo à exportação de produtos nacionais. Serão incluídos obrigatoriamente no calendário de eventos da cidade de Araçatuba de cada ano as datas comemorativas a nível nacional, como as festas de final de ano, carnaval, dia do trabalho, semana da pátria, entre outras, constando ainda sua programação festiva, se houver. O calendário de eventos da cidade de Araçatuba deverá ser publicado até o dia 30 de novembro de cada ano, relacionando os eventos a serem realizados de 1º de janeiro a 31 de dezembro. As despesas decorrentes da execução da presente lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias suplementadas, se necessário. Sidney Girão, vereador, PPB. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação o presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Denomina Carlos Berger a Alameda das Pitangueiras, localizada no loteamento verde Parque Residencial. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Tadami Kawata, vereador, PTB. Encontra-se nas galerias desta Casa de Lei o estudante do primeiro ano de Direito Diurno da Faculdade Toledo. Só para orientação de vocês, a sessão ordinária está dividida em três partes. Primeiro, que nós estamos fazendo agora, o grande expediente, onde são lidas todas as proposituras do Executivo e do Legislativo. Temos a segunda parte, que é o pequeno expediente, onde três vereadores fazem uso da palavra.
e a ordem do dia, que é o final, onde são votadas as proposituras. Consulta plenária se considera objeto de deliberação presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Denomina Amadeu Ruolo a Alameda Verde Parque, localizada no loteamento Verde Parque Residencial. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação, revogando-se as disposições em contrário. Tatami Kawata, vereador PTB. Consultamos o plenário, se considera objeto de deliberação presente projeto de lei. Não havendo manifestação contrária, o mesmo será encaminhado às comissões pertinentes. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura e votação dos requerimentos que solicitam a inclusão de projetos na pauta da ordem do dia em regime de urgência. Senhor presidente, requeremos ouvido plenário, urgência para discussão e votação do projeto de lei 217/97, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza o Executivo a conceder uma subvenção social no valor de R$ 20.000 ao Clube de Rodeio do município de Araçatuba. Vereador não está presente, é isso? Vamos para o outro. Senhor presidente, queremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei 228/97, de autoria do Executivo Municipal, que revoga integralmente as leis municipais que especifica em tramitação nesta casa. Antônio Edivaldo Costa, Dunga. Solicito ao secretário Sidney Jung que proceda a chamada do senhor vereador para a votação do requerimento de urgência. Antônio Edivaldo Costa, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Avelino Aparecido Rochas, sim. Bonifácio Campané, sim. Carlos Alberto Normanha, sim. Clemente Cavazana, ausente. Édipo Pereira, sim. Edival Antônio dos Santos, sim. Hélio Correa, sim. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, sim. Carlos Hernandes, sim. Mário Aparecido Pavan Birubiru, sim. Mário Mardegan, sim. Nelson Reis Alves, sim. Ney Giron, sim.
Tadami Kawata, sim. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, informo-lhe o resultado desta votação nominal, que é o seguinte. Ausente, 3 vereadores. Votos pelo sim, 15. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei 217/97, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza o Executivo Municipal a conceder uma subvenção social no valor de R$ 20 mil ao Clube de Rodeio do município de Araçatuba e dá outras providências que se encontram em tramitação nesta Casa de Leis. José Américo do Nascimento, vereador do PTB. Solicitamos ao secretário Carlos Sidney Giron, que proceda a chamada do senhor vereador para a votação do requerimento de urgência. Antônio Edivaldo Costa. Antônio Edivaldo Costa. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Avelino Aparecido Rocha. Não. Bonifácio Campané. Sim. Carlos Alberto Normanha, não. Clemente Cavazana, ausente. Édipo Pereira, não. Edival Antônio dos Santos, ausente. Hélio Correia, sim. Jaime José da Silva. Ausente. José Américo do Nascimento. Sim. Carlos Hernandes. Não. Mário Aparecido Pavan Birubiru. Não. Mário Mardegan. Sim. Nelson Reis Alves. Sim. Ney Giron, não. Tadami Kawata, não. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, informo-lhe o resultado desta votação nominal, que é o seguinte. Ausentes, 4 vereadores. Votos pelo sim, 6. Pelo não, 8. Questão de ordem requerida pelo vereador Nelson Reis Alves. Senhor presidente, a Constituição Federal e Estadual, ambas estabelecem no Poder Legislativo que o Legislativo tem que funcionar com a totalidade dos seus membros, presentes ou não. Nós hoje estamos notando que a Câmara de Araçatuba funciona com 18 vereadores, porque um vereador já está licenciado e o outro ainda não foi convocado. Não pode.
a totalidade dos vereadores tem que ter acesso ao plenário e tem que participar das votações. Então, eu gostaria que você consultasse a assessoria jurídica da casa, porque se o regimento interno estabelecer de forma contrária, ele é inconstitucional. O vereador, estando presente, independentemente de convocação, ele toma posse no momento que comparecer, porque o cargo é dele. Não tem mais nenhuma formalidade a ser preenchida, a não ser o compromisso que ele tem que prestar. E ele presta durante a sessão. Obrigado. Pois não. Suspendemos a sessão pelo tempo necessário para que seja consultado o departamento competente desta casa para que se delibere a respeito da posse imediata ou não do vereador suplente ao vereador Clemente Cavazzano. Solicitamos ao secretário Sidney João que proceda à chamada dos senhores vereadores. Antônio Carneiro da Silveira. Presente. Antônio Edivaldo Costa. Presente. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Presente. Avelino Aparecido Rocha. Presente. Bonifácio Campané. Bonifácio Campané, ausente. Carlos Alberto Normanha, presente. Clemente Cavazzana. Clemente Cavazzana, ausente. Édipo Pereira, presente. Edival Antônio dos Santos. Edival Antônio dos Santos, ausente. Hélio Correia, presente. Jaime José da Silva. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, presente. Carlos Hernandes, presente. Mário Aparecido Pavan Birubiru, presente. Mário Mardegan, presente. Nelson Reis Alves. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, presente. Tadami Kawata, presente. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Retificando, Bonifácio Campané, presente. Nelson Reis Alves. Retificando também, Nelson Reis Alves, presente. Senhor presidente, informo-lhe o resultado desta chamada, que é o seguinte: ausentes, 4 vereadores, presentes, 15. Convidamos o vereador Lucas Barbosa para que compareça à mesa diretora, a fim de fazer o juramento para a posse. Documento aqui. Solicitamos ao vereador Lucas que estenda o braço direito e, após a leitura, diga: assim prometo. Prometo exercer com dedicação e lealdade o meu mandato, respeitando a lei e promovendo o bem-estar do município. Declaramos empossado o vereador Lucas, que já dará continuidade nesta sessão ordinária. Tendo em vista ser acolhida pela ordem proposta pelo vereador Nelson Reis Alves, solicitamos que seja novamente refeita as votações dos requerimentos
de urgência, tendo em vista que o vereador Lucas deverá participar destas votações. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que obedeça à ordem de apresentação dos requerimentos de urgência. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei 217/97, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza o Executivo Municipal a conceder uma subvenção social no valor de R$ 20 mil ao Clube de Rodeio do município de Araçatuba e dá outras providências que se encontram em tramitação nesta Casa de Leis. José Américo do Nascimento, vereador do PTB. Solicitamos ao secretário Sidney Giron que proceda a chamada do vereador para votação do requerimento de urgência. Antônio Edivaldo Costa, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, não. Avelino Aparecido Rocha, sim. Bonifácio Campané, sim. Carlos Alberto Normanha, não. Clemente, não. Vereador Lucas Barbosa, sim. Édipo Pereira, não. Edival Antônio dos Santos, sim. Hélio Correa, sim. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, sim. Carlos Hernandes, não. Mário Aparecido Pavão Birubiru, não. Mário Marlegan, sim. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, sim. Tadami Kawata, não. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, informo-lhe o resultado desta votação nominal, que é o seguinte. Ausentes, 3 vereadores. Votos pelo sim, 9. Pelo não, 6. Aprovado o requerimento de urgência, a matéria constará da pauta da ordem do dia desta sessão. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda a leitura para a votação dos demais requerimentos de urgência. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei 228/97, de autoria do Executivo Municipal, que revoga integralmente as leis municipais que especifica em tramitação nesta casa. Antônio Divaldo Costa Dunga, vereador do PMN. Solicitamos ao secretário Sidney Giron que proceda a chamada do senador para votação do requerimento de urgência. Antônio Edivaldo Costa, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, sim. Avelino Aparecido Rocha, sim. Bonifácio Campané, sim. Carlos Alberto Normanha, sim. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Édipo Pereira, sim. Edival Antônio dos Santos, sim. Hélio Correa, sim. Jaime José da Silva, ausente.
José Américo do Nascimento, sim. Carlos Hernandes, sim. Mário Aparecido Pavan Birubiru, sim. Mário Mardegan, sim. Nelson Reis Alves. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, sim. Tadami Kawata, sim. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, vereador Antônio Carneiro da Silveira, informo o resultado desta votação nominal, que é o seguinte: ausentes, 3 vereadores. Votos pelo sim, 15. Aprovado o requerimento de urgência, o projeto constará da pauta da ordem do dia desta sessão. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, urgência para discussão e votação do projeto de lei 248/97, de autoria do Executivo Municipal, que autoriza a concessão de direito real de uso de área de terra no Distrito Industrial Alexandre Biagi, a firma Zanardo Instrumentação Industrial Limitada, em tramitação nesta casa. Antônio Divaldo Costa Dunga, vereador do PMN. Solicitamos ao secretário Cine Giron que proceda a chamada do senhor vereador para a votação do requerimento de urgência. Antônio Edivaldo Costa. Sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Sim. Avelino Aparecido Rocha. Sim. Bonifácio Campaner. Sim. Carlos Alberto Normanha. Sim. Clemente. Aliás, Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim. Édipo Pereira, sim. Edival Antônio dos Santos, sim. Hélio Correia, sim. Jaime José da Silva. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, sim. Carlos Hernandes, sim. Mário Aparecido Pavan Birubiru, sim. Mário Mardegan, sim. Nelson Reis Alves. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, sim. Tadami Kawata, sim. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, vereador Antônio Carneiro da Silveira, informo-lhe o resultado desta votação nominal, que é o seguinte: ausentes, 3 vereadores. Votos pelo sim, 15. Aprovado o requerimento de urgência, o projeto constará da pauta da ordem do dia desta sessão. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura para a discussão e votação dos requerimentos diversos dos senhores vereadores. Senhor presidente, considerando o falecimento da senhora Shimo Tada, ocorrido no último dia 21 de outubro de 97, aos 94 anos de idade, considerando que a senhora Shimo deixa os filhos Masayoshi, Shizuki e Masako, que o falecimento da senhora Shimo, Araçatuba, perde sua mais antiga carnavalesca de rua, que por 30 anos levou sua alegria e vitalidade para a passarela, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja consignado em ata dos nossos trabalhos legislativos um voto de pesar pelo passamento da senhora Shimo Tada, ocorrido no último dia 21 de outubro de 97, aos 94 anos de idade. E que desse nosso ato seja dada ciência à família lutada na rua João Pérez Marques, 601. Tadami Kawata, vereador PTB. O requerimento está em discussão.
Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor Presidente, considerando as indicações 841 de 6 de maio de 97 e 987/97 de 11 de agosto de 97, de nossa autoria, solicitando o nivelamento através de moto nivelador da extensão da Avenida Joaquim Pompeu de Toledo entre a rodovia Marechal Rondon e o conjunto habitacional José Passarelli, considerando que até a presente data essas indicações não foram atendidas, requeremos ouvir o plenário, seja oficiada a senhora prefeita, solicitando que nos informe, dentro do prazo legal, o seguinte. Primeiro, a Prefeitura Municipal pretende realizar o serviço em tela? Se negativo, por quê? Se positivo, para quando será programada a sua realização? Hélio Corrêa, vereador. Presente requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor Presidente, considerando que no período de 2 a 10 de outubro de 97 foi realizada a 8ª edição da FICAR, Feira da Indústria e do Comércio de Araçatuba, que nesse evento contou com a promoção da SICA, Secretaria de Indústria, Comércio e Abastecimento, a organização da empresa Santorini Promoções e Eventos Limitada e o apoio à participação do público em geral e de maior número de empresas do município, inclusive no setor imobiliário, que essa conjunção de ideias e esforços mais uma vez proporcionaram um excelente resultado, demonstrando a pujança do nosso público consumidor, considerando que a FICAR difere de muitas outras feiras, pois prioriza as empresas do nosso município com o objetivo de promover o levantamento da indústria e do comércio local, através da exposição e vendas dos mais variados produtos, requeremos ouvir o plenário, seja consignado em ata do nosso trabalho legislativo um voto de aplauso à SICA, Secretaria de Indústria, Comércio e Abastecimento, pela promoção, e à Santorini Promoções e Eventos Sociedade Civil Limitada, pela organização da 8ª FICAR, Feira da Indústria e do Comércio de Araçatuba, realizada no período de 2 a 10 de outubro de 97, e que desse nosso ato seja dada ciência às homenageadas na Rua Cristiano Ossa, em 1131, e na Rua Lava Bilaco, 216. Carlos Hernandes, vereador, PFL. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor Presidente, considerando que a existência das leis municipais 2826/87, 2837/87, 3653/92, 3968/93, 4114/94, 4261/94, 4337/94, 4767/96, 4860/96, 5113, /97, bem como a lei orgânica criam benefícios com o objetivo de facilitar a vida do deficiente físico em nosso município, considerando que a grande maioria dessas leis, muitas de alta relevância, como as que facilitam o acesso dos deficientes a logradouros e próprios públicos, de diversão aos supermercados, aos veículos de transporte coletivo, enfim, que permitam a plena convivência social, cultural e educacional, não estão sendo cumpridas, requeremos que seja oficiada a senhora prefeita para que nos informe. Primeiro, dentre as leis supracitadas, quais estão sendo rigorosamente aplicadas e fiscalizadas pelo Executivo Municipal? Segunda, quais os impedimentos para o cumprimento das leis que ainda não foram executadas pela Prefeitura Municipal? Sidney Giron, vereador do PPB. Presente requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor Presidente, considerando que no último dia 23 de outubro faleceu a senhora Maria Francisca de Oliveira, aos 74 anos de idade, que a senhora Maria era viúva e deixa os filhos José, Antônio, Geraldo, Irene, Lucilene, Josefina e Sebastiana, esposa do funcionário desta Casa de Leis, Valdomiro Rodrigues da Silva, considerando que o seu passamento concernou grande número de pessoas, pois era querida e admirada, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental,
Um voto de pesar pelo passamento da senhora Maria Francisca de Oliveira, ocorrido no último dia 23 de outubro, aos 74 anos de idade, e que desse o nosso ato seja dada ciência e homenageada à família lutada na rua Rio de Janeiro, 457. Mário Mardegan, vereador PRP, Bonifácio Campanelli, vereador PDT. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando que alguns bairros do nosso município estão enfrentando problemas com abastecimento de água, que esse problema é devido principalmente ao fato de Ribeirão Baguaçu ser a única fonte de captação de recursos hídricos do município, que a captação da água do Rio Tietê, distante aproximadamente 15 quilômetros de Araçatuba, poderia solucionar esse problema presente, além de estabelecer uma reserva hídrica para o futuro próximo, requeremos ouvir do plenário, da forma regimental, seja oficiado o senhor governador do estado, engenheiro Mário Covas, solicitando a possibilidade de liberar verbas para a canalização de água do Rio Tietê até o nosso município, a fim de solucionar o problema de abastecimento de água que está ocorrendo em nossa cidade. Mário Mardegan, vereador, PRP. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando que o jovem Bruno Henrique Aranda apareceu no dia 2 de outubro de 97, aos 18 anos de idade, e que deixa os pais o senhor Aparecido Targa Aranda e a senhora Vera Lúcia Bento Aranda, que desejamos aos seus familiares e amigos que encontrem na fé o consolo e a resignação pela perda do ente querido, requeremos, ouvido o plenário, um voto de pesar pelo passamento do jovem Bruno Henrique Aranda, ocorrido no dia 2 de outubro de 97, que deste nosso ato seja dada ciência à família lutada na rua Ricieri Punhali, 112, Jardim, Nova York. Carlos Hernandes, vereador, PFL. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, requeremos ouvir do plenário, na forma regimental, seja oficiada a senhora prefeita solicitando que nos informe dentro do prazo legal o seguinte. Primeiro, qual o montante gasto pelo Executivo Municipal com a manutenção dos veículos oficiais, automóveis e caminhões desse exercício de 97? Segundo, enviar cópias das notas fiscais de aquisição de peças para os referidos veículos. Sidney Giron, vereador, PPB. O requerimento está em discussão. Havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando o encerramento em 26 de outubro do terceiro campeonato Bom na Escola, Bom de Bola, promovido pela LIFMAR, Liga Independente de Futebol Menor de Araçatuba e Região, Delegacia Regional de Esportes e Prefeitura Municipal de Araçatuba, que o senhor José Vieira Issá Sobrinho, conhecido por Mané, técnico das categorias menores da ABB, foi considerado pelo terceiro ano consecutivo na categoria infantil como o melhor técnico deste campeonato, além da conquista do tricampeonato, que o técnico José Vieira, entre 1992 e 97, conquistou diversos títulos, entre eles o campeonato da Secretaria Estadual de Esportes e Turismo de São Paulo, na categoria Dente de Leite 95, e três vezes campeão invicto dos campeonatos realizados pela LIFMAR nos anos de 95, 96 e 97. Requeremos ouvir o plenário um voto de aplauso ao senhor José Vieira Issá Sobrinho, técnico das categorias menores da AABB, por ser considerado pelo terceiro ano consecutivo o melhor técnico do campeonato Bom na Escola, Bom de Bola, categoria infantil, além da conquista do tricampeonato encerrado no último dia 26 de outubro. E que deste nosso ato seja dada a ciência e homenageado na rua São Benedito 692 e AABB para conhecimento. Tatami Kawata, vereador PTB. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando que a Lei Municipal 2.826, de 29 de junho de 87, cria o Conselho Municipal dos Deficientes Físicos, que esse conselho auxiliaria a administração pública a estabelecer quais as necessidades reais dos deficientes, requeremos ouvir o plenário, seja oficiada a senhora prefeita, para que no prazo legal nos informe. Primeiro, o Conselho Municipal dos Deficientes Físicos, instituídos pela Lei Municipal 2.826
de 29 de junho de 97 já foi constituído? Se positivo, quem são seus membros? Se negativo, por quê? José Américo do Nascimento, vereador, PTB. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando que entre os dias 20 e 25 de outubro realizou-se os Jogos Universitários Toledo, que esse evento promove através da prática de atividades esportivas a confraternização entre os alunos dessa instituição e de entidades educacionais convidadas, como as Faculdades Salesianas e Unesp, Campus de Araçatuba, a FEA, Fundação Educacional Araçatuba, que o público presente nos Jogos também foi prestigiado com sorteio de vários brindes, que mais uma vez os Jogos Universitários Toledo foram coroados de êxito e brilhantismo, que pôde ser verificado pela grande participação do público e pelo excelente nível dos atletas participantes, requeremos um voto de aplauso às Faculdades Toledo de Araçatuba pela realização dos Jogos Universitários Toledo. E que seja dada ciência e homenageada na Rua Mato Grosso, 1146. Sidney Giron, vereador, PPB. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o requerimento está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Senhor presidente, considerando que se encerrou no último domingo, dia 26, o Campeonato Bom na Escola Bom de Bola, organizado pela LIFMAR, considerado que essa competição, disputada entre quatro modalidades, fraldinha, mini-dente, dente de leite e dentão, reuniu um grande número de atletas associado à prática desportiva com a frequência escolar, considerando que o brilhantismo desse evento pôde ser verificado pelas regularidades e disciplina dos atletas participantes, e queremos ouvir o plenário na forma regimental um voto de aplauso à LIFMAR, Liga Independente de Futebol Menor de Araçatuba e Região, pela organização e realização do Campeonato Bom na Escola Bom de Bola, versão 97. Que desse nosso ato seja dada ciência e homenageada. Carlos Hernandes, vereador, PFL. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura das moções apresentadas pelos senhores vereadores. Senhor presidente, considerando que o descanso semanal remunerado aos domingos propicia aos trabalhadores sua união aos familiares e amigos indispensável para recompor sua energia para a semana vindoura, que o artigo 6º da medida provisória 1539/34 de 7 de agosto de 97, editada pelo Presidente da República, autoriza o funcionamento do comércio aos domingos, sem que para isso tenha sido consultada a classe comerciária ou suas entidades representativas, que o funcionamento do comércio aos domingos, de forma arbitrária e sem ampla discussão entre trabalhadores e empregadores, representa um recuo na conquista dos direitos do trabalhador, que como homens públicos devemos lutar pela preservação desse direito do trabalhador, que significa sobretudo o direito da família e do ser humano, submetemos a alta apreciação do plenário uma moção de repúdio ao funcionamento do comércio aos domingos, sem que antes haja uma discussão ampla e consciente entre as entidades representativas dos trabalhadores e dos empregadores. Requeremos ainda cópia da presente moção de repúdio seja encaminhada ao Sindicato do Comércio Varejista de Araçatuba, à Associação Comercial e Industrial e ao Sindicato dos Empregados no Comércio de Araçatuba para conhecimento do teor desse documento. Hélio Correia, vereador, PFL. Constamos o plenário, se considera objeto de deliberação a moção apresentada pelo vereador Hélio Correia. Não havendo manifestação contrária, a mesa será encaminhada às comissões pertinentes.
Encerramos assim o grande expediente. Daremos início agora ao pequeno expediente. Para uso da palavra, durante o pequeno expediente, os vereadores Nelson Reis Alves, Sidney Giron e Tadami Kawata. Com a palavra, o vereador Nelson Reis Alves. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, ouvintes dessa emissora que transmite os nossos trabalhos, um fato tem me causado bastante preocupação junto à administração municipal. Araçatuba contraiu em 1991 um empréstimo com o BIC Banco, que na época somou, para não falarmos em moeda antiga, transformamos tudo em dólar. Araçatuba recebeu do BIC Banco 982 mil dólares. Não chegou a US$ 1 milhão o empréstimo feito pelo banco. Esse empréstimo deveria ser pago com prestações mensais e foi feito um contrato com o banco para quitação desse débito. Por motivos de ordem financeira, a prefeitura atrasou esses pagamentos, embora tenha pago ao banco a quantia de US$ 2 milhões e 500 mil. Quando o prefeito Domingos Andorfato assumiu a prefeitura, ele arguiu a ilegalidade de um artigo do contrato que previa uma taxa de 13,5% de juros de mora nas prestações vencidas e não pagas. Como ele achou essa cláusula ilegal, a prefeitura entrou com uma ação contra o BIC Banco. O BIC Banco, além de contestar a ação da prefeitura, entrou com uma reconvenção. Quer dizer, ele acionou a prefeitura, julgando-se credor e da validade daquela cláusula. A justiça, com fórum especial, que foi determinado do contrato Foro da Capital, deu ganho de causa ao BIC Banco. A prefeitura recorreu e perdeu seu recurso por 2-1. E na mesma sentença em que perdeu o recurso, o tribunal condenou a prefeitura ao pagamento de US$ 64 milhões. E mais juros, mais honorário de advogado, custas do processo, etc., que daria hoje US$ 70 milhões. Nós achamos um absurdo uma condenação desse tipo, desse naipe, favorecendo sempre os banqueiros, em detrimento de um município, em detrimento de toda uma população. Mas a sentença foi dada, está aí, e ao município cabia apenas e tão somente um agravo, um recurso que chama-se agravo, para tentar modificar essa ação. Nisso, o banco procura a prefeitura e oferece a possibilidade de um acordo pelo qual a prefeitura pagaria ao banco 10% daquilo previsto, ou seja, US$ 7 milhões. Nós achamos ainda muito alta a conta do banco, que emprestou 1 milhão, recebeu 2,5 milhões e ainda quer receber mais 7 milhões num acordo. E nós estamos diante de um impasse. Eu, pelo menos, me encontro assim. Se nós fizermos um acordo com o banco, eu acho o preço elevado. E se não fizermos um acordo com o banco, nós podemos correr o risco de inviabilizar mais 3, 4 ou 5 administrações. Num problema como esse, que penso transcende a Câmara Municipal, a Prefeitura, vai muito além. Ele abrange toda a população araçatubense e, por isso, eu acho que toda a comunidade deva ser consultada. Através dos seus clubes de serviço, das suas entidades de classe, dos seus órgãos de representação, enfim, eu acho que Araçatuba tem que ser ouvida, porque a responsabilidade é muito grande. Se fizermos um acordo, vão nos cobrar. Mas por como é que vocês
acham que a prefeitura ainda deve 7 milhões de dólares. Se nós não fizermos o acordo e a decisão judicial for mantida, aí então nós deveremos 70 milhões de dólares. A conta é impagável? Não sei se é. Mas sei que se o banco acionar a prefeitura... Nunca vi banqueiro perder, hein? Nunca vi neste país, em nenhum governo, eu vi banqueiro perder ações. Eu só vejo banqueiro ganhar. Aqui nega-se tudo. Negou-se ao governo do Estado uma rolagem de dívida que custou praticamente 3/4 da administração Mário Covas. Mas se acudiu o Banco Nacional, pagando muito mais do que a dívida do Estado de São Paulo. Então, eu fico perplexo diante desse resultado e diante desses números. E eu acho que o problema é muito sério. O banco, para fazer esse aval, para fazer esse acordo, quer o aval da Câmara Municipal. A Prefeitura mandou para a Câmara um projeto e o senhor presidente deixou de recebê-lo, dizendo que a Câmara não tem que se manifestar nessa matéria. Louvo até a atitude do senhor presidente de não receber, mas creio que ele está assumindo sozinho uma responsabilidade muito grande. Porque se amanhã o banco deixa de fazer esse acordo porque o senhor presidente não recebeu o projeto, creio que a cidade toda se voltará contra ele. E nós não queremos que nessa história existam mártires e nem algozes do governo. Pelo contrário, eu acho que a responsabilidade é de nós todos. Eu acho que a responsabilidade é da comunidade. E acho que temos que encarar o problema dessa forma. Nós temos que analisar e temos que ouvir a comunidade para saber o que fazemos. Eu acho que essa responsabilidade é muito grande para alguém arcar com ela sozinho. Fica, pois, aqui a minha sugestão. Já tirei uma xerox de todo o processo, entreguei ao doutor Normanha, que já está ouvindo uma série de advogados da cidade. Agora nós precisamos fazer isso de maneira mais abrangente. Nós precisamos ouvir a todos, todos que se interessarem pelo problema. Vamos ouvir aí as faculdades de direito, seus professores, seus alunos. Vamos, enfim, envolver a comunidade na solução de um problema que não é meu, que não é de cada um dos vereadores, que não é do Executivo Municipal, mas que é de toda uma cidade, com reflexos, tenho certeza, diretos em toda a região administrativa. Senhor presidente, mudando de assunto, nós queremos abordar aqui hoje um outro aspecto que, às vezes, nos deixa em situação até difícil. Nós vemos hoje a Câmara aprovar uma urgência de um projeto de lei que autoriza a realização de um rodeio. Nós sabemos que a situação da Prefeitura Municipal de Araçatuba, a situação financeira, é muito difícil. Mas a prefeita entendeu que esse evento poderia ser realizado mais para o final do ano, quando as coisas estivessem mais claras e quando Araçatuba, então, estivesse prestes a entrar num novo exercício financeiro, onde vai existir, sem dúvida nenhuma, uma outra perspectiva. O jornal da cidade criticou a situação dos senhores vereadores, dizendo que o rodeio foi realizado, que a Comissão de Justiça deu parecer posterior, que a Comissão de Finanças deu parecer posterior, que o projeto nem foi aprovado. Mas eu quero lembrar ao Jornal da Cidade que o evento também não se realizou. O projeto de lei não diz data que o rodeio iria ser feito no dia 12, 13 ou 14 de outubro. O projeto autoriza uma destinação de 20 mil reais para a realização de um rodeio, que é a terceira vez que se desenvolve no município. Quero lembrar os senhores vereadores que Barretos, uma cidade que está até bem próxima de nós, ficou famosa no mundo inteiro pela realização do seu rodeio e da sua festa de peão. Hoje, os campeões de rodeio do Texas, nos Estados Unidos, os campeões de rodeio mundiais vão a Barretos
Enfim, a festa promocional de Barretos, com interesse de grandes companhias, daqueles que investem em publicidade, deram a Barretos uma semana de glória para aquele município, com grandes resultados econômicos. Para se chegar naquele estágio, Barretos fez muitas festas de peão. Então, eu acho prematuro o jornal agir dessa forma e criticar os senhores vereadores por uma coisa que nem aconteceu. Nós nem sabemos se o projeto vai ser aprovado. Espero que sim. E vamos dar a Araçatuba uma condição de cidade chefe de região, de cidade líder de região, de cidade que é capital regional, para desenvolvermos aqui as múltiplas atividades que têm que ser desenvolvidas. Não é porque nós estamos numa situação financeira ruim hoje que nós vamos deixar de sediar os jogos regionais, os jogos abertos do interior. Não é porque nós estamos em situação financeira difícil que nós vamos evitar qualquer atividade cultural. Não é assim que se examina. Nós temos que analisar essa turma dentro de um como um todo, globalizado. As dificuldades financeiras de hoje, tenho certeza, não serão as mesmas dificuldades financeiras de amanhã. E quem sabe, até o final do ano, a Araçatuba tenha condições de fazer essa festa, de fazer essa promoção, de realizar esse evento. Fica aqui, pois, a minha solidariedade ao Zé Américo, e eu gostaria que o jornalista que escreveu a matéria viesse até a Câmara e analisasse com mais cuidado. O projeto, projeto de lei, não traz nenhuma data de realização. Se refere ao exercício 97, o evento poderá ser realizado até o dia 31 de dezembro de 97. Pois não. Eu agradeço a Vossa Excelência pela compreensão, até de dar esse apoio, que eu gostaria de dizer que, às vezes, alguns companheiros estariam pensando que o projeto assim é um interesse exclusivamente meu. Realmente, nós temos sim um clube, nós temos uma diretoria com mais de 21 pessoas em Araçatuba, e realmente eles todos fizeram parte, inclusive foram algum comigo na prefeitura, para solicitar essa verba à senhora prefeita. E como o senhor falou muito bem a respeito do que o jornal publicou, nós não fizemos a festa porque realmente estamos respeitando aqui a Câmara Municipal. Os pareceres das comissões de justiça. Lógico, tem que ser respeitada a anterioridade legislativa. Inclusive, doutor, nós temos uma data que nós já marcamos, já com a diretoria, para 19, 20, 21 de dezembro. E caso isso não acontecer, poderá ser mais para frente, isso é o problema. Agora, que nós, que vai sair a festa, ela vai. Se Deus tudo quiser, bem. Ou com aprovação ou não, eu acho que os seus vereadores têm que ver com atenção, que não é um mérito só para mim, é um mérito também para o nosso município, a nossa cidade de Araçatuba. E não é fácil uma diretoria para cuidar também de um clube de rodeio, de uma festa, porque é muito trabalhosa, é muito desgastante para a gente. Tá certo? É o que eu queria deixar e agradecer a compreensão de Vossa Excelência. E respeito muito bem os vereadores que votaram contra. Eu respeito porque não é uma decisão realmente minha, não é um projeto que vai realmente me atrapalhar, não, absolutamente. Eu estou cumprindo um dever como presidente do clube de rodeio, que sou e quero cumprir até a última hora. Muito bem, vereador. Eu que agradeço a parte de Vossa Excelência. Senhor presidente, essas são as nossas considerações e agradecemos a todos pela audiência. Muito obrigado. Próxima vereadora a fazer uso da palavra, Sidney Giron. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, ouvintes da Rádio Cultura. O assunto que nos traz a essa tribuna é um assunto já tratado várias vezes por vários colegas, entre eles, mais ou menos em março, abril, pelo companheiro Edipo Pereira, que é o problema Cospuma. Estivemos até aquela cooperativa na data de hoje e realmente a situação lá acho que está pior que antes, tá? Então eu quero apresentar aqui o meu protesto pelo descaso com que estão tratando aquela cooperativa. Realmente a falta de produtos, as prateleiras estão vazias. Nós procuramos lá no açougue, o pessoal informou que a carne tinha acabado, depois de vários dias sem ter. Então,
nós queremos apelar aí para os mais profundos sentimentos da nossa prefeita municipal, para que esse problema seja resolvido de forma definitiva, porque acho que já está na hora. Nós já estamos praticamente no final do ano e até agora nada. Nada de resolver, e quem é prejudicado com isso acaba sendo os servidores municipais das menores faixas salariais. Então, apelamos, pedimos, solicitamos à nossa prefeita municipal que resolva, mas não é provisoriamente não, de forma definitiva, que acabe esse problema. Tá? Pois, como diria aquele jornalista, o Boris Casoy, aquilo está uma vergonha. Tá? Eu cedo 5 minutos do meu tempo para o companheiro vereador Avelino Aparecido Rocha. Com a palavra o vereador Avelino Aparecido Rocha, tem direito a 5 minutos, cedido pelo vereador Sidney Giron. Senhor presidente, senhores vereadores, agradecer ao meu amigo Sidney Giron pela sessão de 5 minutos. Só para lembrar que aqui hoje, presente ao nosso plenário, se encontram acadêmicos da Faculdade de Toledo, e que isso não será um caso isolado, será um caso que com a frequência maior será feito nas próximas sessões da nossa Câmara, visto que o intercâmbio legislativo e o setor acadêmico se faz necessário, se faz interessante, e que muitos dos vereadores que aqui se encontram são formados, oriundos do setor acadêmico. Oxalá eles também num dia não serão representantes do povo nosso de Araçatuba, e que aqui represente muito bem a nossa comunidade. Portanto, gostaria só de ressaltar que a presença deles nos engrandece, para que aqui eles levem a impressão de que aqui realmente se faz, se trabalha por Araçatuba, um trabalho consciente, um trabalho de assuntos discutidos, ressaltados, de todas as tendências, todas as origens da nossa cidade. E que eles saibam que dentro das matérias que eles mesmos aprendem, que nós aprendemos, que eu também faço parte desse grupo, e que nós aprendemos todo o processo legislativo, desde a sua elaboração de um projeto, desde a sua discussão, aprovação, promulgação e sanção, que faz parte da parte jurídica legislativa, e que aqui na realidade estão vendo como que isso acontece. Portanto, quero que eles tenham aqui uma boa presença, que eles façam daqui uso e usufruto daquilo que for melhor. Essas são as minhas palavras. Muito obrigado. Próximo vereador a fazer uso da palavra, Tadami Kawata. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, caros acadêmicos de direito das Faculdades de Toledo, ouvintes da cultura. Neste pequeno expediente, hoje nós queremos dizer sobre dois tópicos que estamos vivendo nessa tuba. O primeiro foi a festa de encerramento dos jogos do terceiro campeonato Bom de Bola, Bom na Escola, que foi promovido pela Lifmar. E foi uma festa muito bonita, em que 20 escolinhas de futebol de Araçatuba participaram das 5 modalidades, das 5 categorias, fraldinha, mini-dente, dente-leite, dentão e juvenil. Na categoria fraldinha, o América foi o campeão. Mini-dente, a Benalco, a equipe da Benalco. Dente de leite, a Seca. No dentão, a ABB. E no juvenil, a Geração Futuro. E nesta festa de encerramento, em que tivemos a entrega dos troféus para os melhores, também para as equipes que melhor se saíram no campeonato, nós tivemos no campo do América e também recebemos a reivindicação das escolinhas de futebol a respeito da subvenção da prefeitura às escolinhas, que infelizmente até hoje o pessoal não receberam.
Então nós fazemos um apelo à senhora prefeita municipal para que possa, apesar das dificuldades da prefeitura, possa fazer o pagamento às escolinhas da subvenção, porque é um trabalho social, é um trabalho que está tirando os meninos da rua, congregando esses garotos à prática do esporte, à prática salutar da disciplina em nossos campos de futebol. E o campeonato que teve a participação de aproximadamente 3 mil jovens, 3 mil crianças. Então, é um trabalho sério que nós temos que olhar com carinho. Outro tópico que nós temos a dizer nesta noite é que na próxima sexta-feira, no dia 30 de outubro, Araçatuba estará recebendo o general de brigada araçatubense de nascimento, o general Akira Obara. É um general oriundo de Araçatuba que estará fazendo uma inspeção no nosso tiro de guerra. Este general, ele ocupou o comando 14º da 14ª Brigada de Infantaria Motorizada em Florianópolis e que atualmente está ocupando a chefia do Estado-Maior do Comando Militar do Sudeste em São Paulo. É um araçatubense e, portanto, merece todo o nosso respeito e que estará a trabalho, a serviço, inspecionando o nosso tiro de guerra 02-010. E na sexta-feira estará proferindo uma palestra aos atiradores, aos familiares, assim como está aberto ao público. É uma palestra com início às 19h30 no Teatro Nipo Brasileiro, na rua Antônio Florence, 235. É o que nós tínhamos a dizer, senhor presidente, senhores vereadores, público presente, ouvintes da cultura. Encerrado o pequeno expediente, suspendemos a sessão por 5 minutos. Solicitamos ao secretário Sidney Giron que proceda à chamada dos senhores vereadores. Antônio Edivaldo Costa, presente. Arlindo Mariano de Araújo Filho, presente. Avelino Aparecido Rocha, presente. Bonifácio Campané, presente. Carlos Alberto Normanha, presente. Lucas Barbosa da Silva Filho. Lucas Barbosa da Silva Filho, ausente. Édipo Pereira, presente. Edival Antônio dos Santos, presente. Hélio Correia, presente. Jaime José da Silva. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, presente. Carlos Hernandes, presente. Mário Aparecido Pavão Birubiru, presente. Mário Mardegan, presente. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, presente. Tadami Kawata, presente. Valério Cambuí, ausente. Antônio Carneiro da Silveira, presente. Senhor presidente, vereador Antônio Carneiro da Silveira, informo-lhe o resultado desta chamada, que é o seguinte.
Ausentes, 4 vereadores. Presentes, 15. Havendo o número regimental, damos por reaberta a presente sessão ordinária. Primeiro item da pauta, discussão única do projeto de lei número 207/97, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal de Araçatuba a receber por doação gratuita dos monitores e alunos da Escola Municipal de Datilografia, Casa da Cultura, professora Adelino Brandão, máquinas, móveis e utensílios que especifica. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao secretário Carlos Hernandes que proceda à leitura do parecer do relator. O projeto é legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos redacional e jurídico formal. A decisão da comissão é pela legalidade do projeto de lei. É o meu parecer, Jaime José da Silva, relator. Acompanham Clemente Cavazzani e Antônio Edivaldo Costa, o Dunga. Não tem emendas. A Comissão de Finanças pronuncia-se favorável. Não havendo nenhuma emenda apresentada, o projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto é em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Segundo item da pauta, discussão única do projeto de lei 208/97, de autoria do Executivo Municipal. Revoga dispositivo da Lei Municipal número 4.882, de 18 de setembro de 1996, e restabelece a vigência da Lei Municipal número 4.187, de 17 de maio de 1994. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. O projeto é legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos relacional e jurídico formal. A decisão da comissão é pela legalidade do projeto de lei. É o meu parecer, Jaime José da Silva, relator. Acompanham Clemente Cavazzani e Antônio Edivaldo Costa. Pela Comissão de Comércio, Indústria e Abastecimento, o edil Mário Mardegan, presidente, pronuncia-se favorável. Solicitamos o parecer de Avelino Aparecido Rocha. Favorável. Vereador Bonifácio Campaner. Favorável. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Terceiro item da pauta, discussão única do projeto de lei 211/97, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a realizar serviços de máquina em área de propriedade do senhor Elísio dos Santos, no bairro rural da Prata,
visando a ampliação do laticínio Pratinha. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao seu secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Conclusões do relator. O projeto é legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos relacional e jurídico formal. Decisão da comissão pela legalidade do projeto de lei. Ao meu parecer, Jaime José da Silva, relator. Acompanham Clemente Cabazano e Antônio Edivaldo Costa. Não há emendas. Pela Comissão de Urbanismo, Obras e Serviços Públicos, os edis Avelina Aparecido Rocha, presidente, e José Américo Nascimento pronunciam-se favoráveis. Solicitamos o parecer do edil Mário Mardegan. Favorável. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Quarto item da pauta. Discussão única do projeto de lei número 217/97, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a conceder uma subvenção social no valor de R$ 20.000 ao Clube de Rodeio do município de Araçatuba e dá outras providências. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao seu secretário que proceda à leitura do parecer do relator. O presente projeto de lei tem nosso apoio quanto ao mérito. Sou de posição idêntica ao relator da Comissão de Justiça. O projeto de lei deveria ser acompanhado de estatuto do clube e assim constar anualmente nosso calendário turístico. Salvo o melhor juízo, somos de parecer favorável quanto ao mérito. Clemente Cavazana, relator. Acompanham Jaime José da Silva e Antônio Edivaldo Costa. Pela Comissão de Finanças, o edil Nelson Reis Alves, presidente, pronuncia-se favorável. Solicitamos o parecer do vereador Edival Antônio dos Santos. Parecer contrário. Solicitamos o parecer ad hoc pela Comissão de Finanças, tendo em vista... Não. Solicitamos o parecer do vereador José Américo do Nascimento. O autor é o Executivo Municipal. Favorável. Com parecer favorável da Comissão de Finanças, o projeto está em discussão. Com a palavra o vereador Edipo Pereira, que dispõe de 15 minutos para versar sobre essa matéria. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvintes da Rádio Cultura, acadêmicos da Faculdade Toledo de Ensino, faculdade pela qual, com muita honra, eu me formei em direito. Estamos discutindo esse projeto de autoria do Executivo Municipal, visando conceder uma subvenção no valor de R$ 20.000 para a promoção de uma festa de rodeio. As palavras, eu já estava praticamente convencido em votar contra esse projeto. Estou em dúvida ainda. Estou em dúvida. As palavras do vereador Nelson Reis Alves me deixaram assim meio confuso sobre o votar favoravelmente ou contrário a essa subvenção. Qual seria a minha preocupação?
O vereador Avelino Rocha vem a este microfone. O Ney Girão, Avelino. O Ney Girão veio aqui e mostrou a sua preocupação em relação às prateleiras da Cospuma que estão às moscas. As prateleiras sem o alimento básico que o funcionário público todo dia 25 procura para comprar. A farmácia da prefeitura não tem os medicamentos necessários para atender principalmente aqueles acometidos de um mal mais grave, como por exemplo os antibióticos de última geração. Nós não temos esses medicamentos à disposição dos pobres, que são obrigados a procurar programa de rádio para conseguir medicamentos que custam às vezes de 20 a 50 reais no máximo. A gente vê, além de tudo isso, a reclamação quase que constante do Poder Executivo, que falta dinheiro para tudo. Falta dinheiro para isso, falta dinheiro para aquilo, falta dinheiro para pagar em sua totalidade o duodécimo da Câmara. Enfim, falta dinheiro para tudo. A gente até acredita nessa alegação do Poder Executivo que realmente as finanças vão de mal a pior. E de repente vem um projeto desse, destinando 20 mil reais. 20 mil reais daria para fazer uma boa compra para a Cospuma. Daria para abastecer pelo menos de algumas coisas que faltam na Cospuma e que certamente seria de bom agrado dos funcionários públicos municipais que veem descontados em seus holerites a compra feita no mês anterior, mas não vê esse dinheiro repassado como deveria ser feito à cooperativa dos funcionários públicos municipais. Então é preocupante. Preocupante alegar-se de que até o final do ano a prefeitura terá dinheiro para dar esses 20 mil reais para uma festa de peão. Eu particularmente posso dizer aos senhores, eu nunca assisti uma festa de peão de boiadeiro, mas eu não tenho nada contra. E minha posição, ainda estou em dúvida, não tem nenhuma conotação política, de forma alguma. A minha preocupação prende-se única e exclusivamente à boa aplicação do dinheiro público. E se eu me decidir a votar favoravelmente a esse projeto, a essa subvenção, espero que pelo menos a forma como esse dinheiro será gasto venha em forma de prestação de contas para essa Câmara de Vereadores. Me recordo plenamente quando eu fui vereador na outra gestão, eu entrei com um projeto de lei que eu achava que passaria pacificamente, seria aprovado sem nenhuma delonga, sem nenhuma discussão. Eu exigia que toda doação para entidades públicas ou privadas, eu, através desse projeto meu, exigiria de todas as entidades que fossem beneficiadas com alguma verba pública, que elas prestassem contas do dinheiro que ganhou do Poder Executivo. Para minha surpresa, o projeto foi rejeitado. Passei uma hora carão para mim, eu nem cheguei a discutir. Falei, isso aí passa fácil. Não é possível. Se dá um dinheiro, por exemplo, para o esporte profissional, para a Associação Esportiva Araçatuba, o porquê de não se prestar contas? O porquê de não se dizer onde gastou o dinheiro? Um vereador que inclusive perdeu a eleição que eu também perdi, ele veio, olha o argumento do Edil. Bom, e a mala preta?
Como é que nós vamos fazer com a Mara Preta? Eu quero que a Mara Preta se dane. Eu quero saber se, por exemplo, o dinheiro gastou em hospedagem. Gastou em hospedagem. Quanto custou essa hospedagem? Eu tenho condições de ligar. É. Mas geralmente, sempre se arruma um jeito. Tem o Tribunal de Contas que fiscaliza, mas sempre arruma um jeito de burlar essa fiscalização. Então, todo dinheiro público deve ser bem fiscalizado. Para todo o dinheiro que sai dos cofres públicos, do dinheiro do povo, a destinação tem que ser a mais honesta possível. Nada tenho contra a promoção de uma festa de peão, mas sempre, toda festa, é concurso de piano. Se faz o concurso de piano, ao invés de buscar a iniciativa privada, o patrocínio da iniciativa privada, não. Busca-se o dinheiro do povo, que é fácil. Hã? Faz-se um lobby aqui entre os vereadores, pronto. Está feito, está aprovado o projeto. E lá vai o dinheiro do povo para promover isso e aquilo. Em nenhum momento a gente vê a prestação de contas vir até essa casa de leis para ser analisada por todos nós, vereadores. Nós temos que acabar com isso. Sim, não vejo problema nenhum se a prefeitura... Pela ordem. Pois não. Prestação de contas da Associação Esportiva Araçatuba está feita devidamente... Não estou dizendo o seu caso, excelência. Estou dizendo meu projeto quando eu era vereador. Tá bom. Que eu pedia, que eu entrei com um projeto que obrigava... Não citei nome de nenhum vereador, não é o caso desse ano. Isso foi há mais de 4 anos já. Estou citando apenas um projeto, senhor, Vossa Excelência não era nem vereador, viu, Dunga? Foi na outra legislatura. Então, rejeitar o projeto, eu achei uma coisa absurda, né? Pois não, excelência. Houve um probleminha. Eu achei uma coisa absurda porque eu acho tão normal, tão cristalino, tão natural. Se o Poder Executivo dá um dinheiro para alguma coisa, se o dinheiro foi aplicado corretamente, o porquê da não prestação de contas? Por que não dizer... Ó, o dinheiro foi gasto nisso, o dinheiro foi gasto naquilo, investimos nisso, publicidade, compramos impressos, demos o prêmio para os ganhadores do concurso. Diga onde foi aplicado. Mesmo que minta, mesmo que seja mentindo, nós teremos condições de checar. Se não houver a possibilidade de checarmos e descobrirmos a mentira, nós vamos ter que engolir seco. Então a pessoa vai ter que, pelo menos, caso aplique de forma desonesta o dinheiro que cai em suas mãos de forma graciosa, ela vai ter que, pelo menos, mentir. E mentira tem perna curta. Chega uma hora que a gente pode pegar a pessoa numa mentira dessa, aí puni-la na forma da lei. Eu não decidi ainda se vou votar favoravelmente ou contrário a esse projeto, estou quase me decidindo a dar esse voto de confiança ao vereador José Américo do Nascimento. Agora, eu não sei de onde que a prefeitura vai tirar esses 20 mil reais com o orçamento praticamente não faturando nem a metade do que estava programado. Nosso orçamento era perto de 110 milhões de reais, parece que a prefeitura não vai faturar nem 70, né? A coisa está de mal a pior. E 20 mil reais será um dinheiro que, sem dúvida, vai fazer falta aos cofres públicos. Eram essas minhas palavras, senhor presidente, senhores vereadores. Próximo vereador a fazer uso da palavra, Arlindo Mariano. Público ouvinte, senhor presidente, colegas vereadores. O assunto em pauta é bastante interessante. Eu acho até, por não dizer polêmico,
onde eu vejo algumas contradições e faço questão de fazer uso da palavra, porque me sinto, inclusive, na obrigação de expor o meu raciocínio com relação a esse assunto. Eu entendo que uma administração tem que traçar um plano de trabalho da forma como deverá ser gasto o dinheiro público. Uma administração em dificuldades deve traçar as suas prioridades. Para um projeto tramitar na Câmara, ela tem duas alternativas de iniciativa. A iniciativa pode ser dos vereadores ou então do Executivo Municipal. O projeto em questão é de iniciativa da senhora prefeita municipal. Se a prefeita tem a iniciativa de mandar um projeto desse para casa, significa de que ela está disposta a gastar esses 20 mil reais com uma festa de peão. Eu tenho certeza, que pelo discurso da senhora prefeita ao longo dos meses que antecederam a entrada desse projeto aqui na casa, dizendo que realmente está em dificuldades. Pelos motivos expostos aqui pelo vereador Edipo Pereira, que relatou, inclusive, as dificuldades que a farmácia da prefeitura passa, a semana passada o vereador Sidney Giron questionou o fato de que a prefeitura municipal se negava a buscar um paciente numa cidade, um paciente esse que não tinha recurso para vir a Araçatuba, um araçatubense que estava hospitalizado, e a prefeitura se negou a buscar esse paciente porque disse que não tinha dinheiro. No caso da Cospuma, que foi citado aqui, existem até vários entendimentos jurídicos de que seria até apropriação indébita, porque a prefeita pegou um dinheiro que foi descontado da folha de pagamento do funcionário para pagar o seu gasto na cooperativa e não repassou esse dinheiro para a cooperativa. Então, esse dinheiro ficou nas mãos da prefeitura e não repassou para a cooperativa. É por isso que a cooperativa está nessa situação. Então, uma prefeitura que não repassa um dinheiro que não é dela, quer dizer, fica bem claro e evidente que ela realmente está em dificuldades, manda para essa casa um projeto para doar 20 mil reais para a execução de uma festa do peão, no mínimo é incoerente, para não dizer até irresponsável. Mesmo porque uma entidade de clube de rodeio é uma entidade privada, tem CGC, etc, etc, estatuto. E essa entidade privada, se ela quiser promover algum evento na cidade, ela pode conseguir recursos de várias formas, até cobrando ingresso lá na festa do peão. E essas festas do peão, por ser tão populares, elas são rentáveis. Se cobrar o ingresso, a população vai, paga, a festa do peão em si pode se automanter. Até pode não dar lucro, mas pode se manter. Agora, antes da festa se realizar, já pegar 20 mil reais da prefeitura, eu não concordo. Outro aspecto que eu queria abordar é o fato de que foi dado o exemplo da prefeitura, por exemplo, promover eventos culturais. Promover, por exemplo, não deixar de fazer os jogos abertos, os jogos regionais. Eu entendo o raciocínio, porém, os jogos abertos, os jogos regionais, são coordenados e promovidos pela própria prefeitura municipal e não por uma entidade particular. E, por outro lado, também no projeto não veio dizendo em que seria gasto esse dinheiro, quais eram os detalhes, onde seria gasto isso ou aquilo. Eu acho um projeto falho, e por todos esses motivos, inclusive porque o meu amigo Edipo Pereira se disse confuso, eu fiz questão de usar da palavra, porque de repente tem mais gente confusa, e talvez eu pudesse ajudar nessa decisão, porque eu acho uma coisa extremamente importante.
Realmente, com 20 mil reais dá para fazer muita coisa. E são N os exemplos que poderia ser dado de como se gastar esses 20 mil reais. Lógico que eu não sou o prefeito, eu não posso fazer isso. Mas basta se conversar com as diretoras de EMEIs para você ver a qualidade de alimento que a prefeitura manda para essas crianças. Elas têm que fazer campanhas nos bairros para conseguir dinheiro para melhorar a alimentação dessas crianças, que tem dia lá que só tem salsicha, um dia tem pão, não tem manteiga. Então, não dá para aceitar esse raciocínio, porque eu entendo isso, uma linha de raciocínio, né? Se está com um monte de dificuldade, de repente vai doar 20 mil reais para uma coisa que, em tese, não precisaria, o clube pode se automanter. Eu sou totalmente contrário, eu acho até que não vai ficar muito interessante para a Câmara Municipal aprovar um projeto desse, mesmo porque também o presidente da Festa do Peão é um vereador, isso pode ter uma conotação até ruim para a própria Câmara. Basicamente, eram essas as minhas palavras. Eu gostaria de solicitar a reserva do meu tempo para que eu possa fazer uso caso seja necessário. Obrigado. Vereador Arlindo, reserva 8 minutos do seu tempo. Próximo vereador a fazer uso da palavra, Carlos Alberto de Almeida Normanha. Senhor presidente, colegas vereadores, público presente, eu estou vendo aqui uma coisa, no mínimo estranha, que ninguém levantou até agora no momento. Nós estamos discutindo, depois de aprovado o regime de urgência, uma autorização para doação de dinheiro. E o item 15, que vai ser votado depois disso, é o item que declara de utilidade pública esse mesmo clube de rodeio do município de Araçatuba. Eu acho que pelo menos essa ordem natural das coisas, por uma questão legal da casa, que seria uma coisa estranha demais. Você aprova alguma coisa para depois aprovar a utilidade pública? Quando a gente sabe que só depois de declarado de utilidade pública uma entidade, ela passa a ter o direito de receber essas subvenções. Eu acho que isso aqui está no mínimo estranho. Quer dizer, eu pediria até para os juristas da casa fazerem uma análise sobre a pertinência disso. Eu acho que isso aqui é muito estranho realmente. Quer dizer, apoio integralmente as palavras do vereador Arlindo. E a gente tem sentido que existe, da parte das pessoas mais sérias dessa cidade, uma postura contra esse dinheiro que vai ser entregue, quando a queixa geral é falta para isso, falta para aquilo, para coisas mais nobres e prioritárias. Meu voto é contra por esses motivos. Agora, eu considero muito estranho o fato de que a gente, na casa, possa passar, de repente, uma grande vergonha no sentido de aprovar uma verba para uma entidade que sequer ainda foi aprovada como de utilidade pública, que é o item que viria posteriormente. Muito obrigado. Atenção, colegas. Continua em discussão o projeto de lei. Não havendo mais quem queira discuti-lo, consulto os vereadores com reserva de tempo, se desistem da reserva. Vereador Arlindo Mariano, desiste. O projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Solicitaria que a verificação fosse efetuada na votação em globo, mas se Vossa Excelência quiser que artigo por artigo, poderemos fazê-lo. Em votação, artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado.
Votação, artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Verificação de votação requerida pelo vereador Carlos Alberto e Almeida Normanha e Birubiru. Solicitamos ao secretário Sidney Giron que proceda a chamada dos vereadores para a votação, para a verificação de votação requerida pelos vereadores. Antônio Edivaldo Costa, sim. Arlindo Mariano de Araújo Filho, não. Avelino Aparecido Rocha, não. Bonifácio Campané, sim. Carlos Alberto Normanha, não. Lucas Barbosa da Silva Filho, sim. Édipo Pereira, não. Edival Antônio dos Santos, não. Hélio Correia, sim. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, abstém-se. Carlos Hernandes, não. Mário Aparecido Pavan Birubiru, não. Mário Madegan, sim. Nelson Reis Alves, sim. Ney Giron, não. Tadami Kawata, não. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, vereador Antônio Carneiro da Silveira, informo o resultado desta votação nominal, que é o seguinte: absteve-se um vereador, ausentes 2, votos pelo sim 6, pelo não 9. Fica rejeitado o projeto de lei 217/97, de autoria do Executivo Municipal. Quinto item da pauta, discussão única do projeto de lei 228/97, de autoria do Executivo Municipal. Revoga integralmente as leis municipais que especifica. A Comissão de Justiça irá aparecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Projeto é legal, não merece reparo nos aspectos redacional e jurídico formal. A decisão da comissão é pela legalidade do projeto de lei. Ao nosso parecer, Jaime José da Silva, relator, Clemente Cavazzana e Antônio Edivaldo Costa acompanham pela Comissão de Justiça. Pela Comissão de Comércio, Indústria e Abastecimento, Edilmário Marregan, presidente, pronuncia-se favorável. Solicitamos o parecer dos vereadores Avelino Aparecido Rocha. Favorável. Bonifácio Campaner. Favorável. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Sexto item da pauta, discussão única do projeto de lei 248/97, de autoria do Executivo Municipal. Autoriza a concessão de direito real de uso de área de terra no Distrito Industrial Alexandre Biagi, afirma Zanardo Instrumentação Industrial Limitada.
pela Comissão de Justiça, os edis Jaime José da Silva, presidente, e Antônio Edivaldo Costa, exaram parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos, secretário Carlos Hernandes, que proceda à leitura do parecer do relator. O projeto é meritório, não merece reparo nos aspectos relacional jurídico formal. Decisão da comissão pela legalidade do projeto de lei. É o meu parecer, Jaime José da Silva, relator. Acompanha Antônio Edivaldo Costa. Solicitamos pela Comissão de Justiça o parecer do vereador Lucas Barbosa. Pela legalidade. Solicitamos o parecer da Comissão de Comércio, Indústria e Abastecimento. Vereador Mário Mardegan. Favorável. Vereador Avelino Aparecido Rocha. Favorável. Vereador Bonifácio Campaner. Favorável. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 5º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, artigo 6º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. 7º item da pauta. Discussão única do projeto de lei 216/97, de autoria do Executivo Municipal. Altera dispositivos da lei número 4.201, de 7 de junho de 1994, e da outras providências. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Parecer. Evidente a competência do Legislativo. O projeto está instruído com os documentos necessários. Logo, opino pela legalidade. Clemente Cavazana, relator. Acompanham Jaime José da Silva e Antônio Edivaldo Costa. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Os favoráveis ao artigo 1º permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. 8º item da pauta. Segunda discussão do projeto de lei 192/97, de autoria do edil Hélio Correia, dispõe sobre a construção de campos de futebol no município. O projeto foi aprovado em primeira discussão, sem emendas, durante a 34ª sessão ordinária, realizada em 20 de outubro corrente. O projeto está em discussão. O projeto...
Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Nono item da pauta. Segunda discussão do projeto de lei 215/97, de autoria do edil José Américo do Nascimento. Dispõe sobre a construção e manutenção de vias paralelas às rodovias e estradas vicinais localizadas no perímetro urbano do município. O projeto foi aprovado em primeira discussão, sem emendas, durante a 34ª sessão ordinária, realizada em 20 de outubro corrente. O projeto está em discussão. Com a palavra, o vereador autor da matéria, José Américo do Nascimento. Senhor presidente, senhores vereadores, povo aqui presente, ouvintes da cultura, nós voltamos mais uma vez para a discussão desse projeto, porque eu acho assim um projeto de suma importância. Esse projeto é um projeto que nós estamos solicitando à senhora prefeita municipal de Araçatuba para que ela faça, autorize ou mande os secretários de obras, os seus comandados, que faça acostamento nessas estradas vicinais. Segunda-feira, quando eu estava aqui apresentando o projeto pela primeira discussão, naquele momento, um senhor perdia a vida aí ao lado do Araçafrigo. Vinha descendo de bicicleta, pessoa que trabalha ali no frigorífico, e ali logo perto da fábrica de Guaraná, foi atropelado e foi a vida. Veio a falecer. Então, veja bem, esse é um projeto que várias pessoas estão necessitando desse melhoramento. Eu acho que não é tão caro, tão difícil para fazer essas vicinais, porque, como já dissemos, gostaria que fosse asfaltada, mas pelo menos que ela fosse patrolada ali e colocado um cascalho ali e socado aquele troço para que o pessoal tenha condições de transitar. Muitas pessoas perderam a sua vida até Engenheiro Taveira. Há poucos dias aqui, para Água Limpa, uma garota também perdeu a vida. E muitas vidas se foram aí nessas vicinais. Gente, é um caso sério isso aí. Eu gostaria que, como eu já recebi apoio também, como eu falo sempre aqui, quando eu tenho dito sobre a imprensa, eu acho que a imprensa também tem que dar o seu apoio em cima disso aí, porque realmente é uma coisa que vai fazer bem para a população nossa de Araçatuba. Portanto, mais uma vez, a gente deixa aqui esse pedido registrado e não vou parar. Já foi a senhora prefeita, disse ela que é o seguinte, aqui é a mesma coisa também, é um projeto, veja bem, é uma autorização, projeto de autorização, é a mesma coisa da polêmica que houve agora, dessa polêmica agora anterior, do clube de rodeio, é uma autorização, ela não está dando dinheiro, não estava dando dinheiro, coisa nenhuma, estava apenas mandando o projeto, autorizando, para que a Câmara autorizasse. Aí o problema é outro, se seria consentir a verba ou não. Deixar bem claro que é para as pessoas não ficar se confundindo. E nem também, não por causa dessa verba, que ia deixar de fazer os melhoramentos da cidade de Araçatuba, que oxalá que fosse 10 ou 20 mil reais, que fosse acertar a situação nossa, nosso município de Araçatuba. Então, veja bem, nós estamos aqui, não vamos deixar de vir a essa tribuna para falar a respeito de um projeto como esse. Já foi a senhora prefeita, volto mais uma vez a ela, pedir a ela, implorar a ela, para que ela peça para fazer esse trabalho quanto mais rápido possível, para ver se ameniza um pouco essa situação. Eu fui até o frigorífico Araçafrigo ontem, e lá conversando com o pessoal, e eles
com bastante revolta, porque não tem realmente um lado, uma vicinal, uma estrada que dê acesso a eles até ao frigorífico para ir trabalhar. Tem pessoas que até disse na hora que tem dia até que não vem conforme a hora da noite, com medo de passar naquela estrada e também perder a sua vida. Portanto, gente, eu faço esse apelo à senhora prefeita para que ela tome essas devidas providências. Não é eu tenho certeza que não é assim tão caro isso que nós estamos pedindo. Nós estamos pedindo uma coisa que não fica caro. Uma moto niveladora, uns caminhões para jogar pedra e alguma coisa para aterrar aquela estrada. Eu tenho certeza que irá dar condições para esse pessoal. A gente indo aqui para a Estação Nova é um perigo. Muitas pessoas poderão até ir para ver em loco a situação que é aqui até a Estação Nova. Eu lembro que aqui tem o Tião, que trabalha aqui, trabalhava lá na Colovisão e sempre reclamava. Esse problema não é de hoje, é de muito tempo, desde outra legislatura que nós estamos lutando, pedindo para ver se acontece. E nada acontece. O pessoal está morrendo, estão sendo quebrado perna, atropelado. Está aí, a Deus virá. Mas a gente vai fazer um apelo à senhora prefeita, pedir a ela mesmo, eu tenho certeza que ela, como mãe, como a senhora que tem vontade de fazer as coisas, ela irá sim resolver esse problema. É o que eu tinha a dizer, senhor presidente. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Aprovado em segunda e última discussão, projeto de lei 215/97, de autoria do Edil José Américo do Nascimento. Décimo item da pauta, primeira discussão do projeto de lei 201/97, de autoria do Edil Édipo Pereira, autoriza o Executivo Municipal a criar bolsões para o estacionamento de mototáxis no perímetro urbano da cidade. A Comissão de Justiça irá aparecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Projeto é legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos relacionais jurídico formal pela legalidade do projeto de lei. A decisão da comissão é o meu parecer. Jaime José da Silva, relator. Acompanham Clemente Cavazzani e Antônio Edivaldo Costa. A Comissão de Finanças pronuncia-se favorável. A Comissão de Urbanismo, Obras e Serviços Públicos exara parecer favorável. O projeto está em discussão. Com a palavra o vereador autor da matéria, Édipo Pereira, que dispõe de 10 minutos para versar sobre essa matéria. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, o serviço de mototáxi é uma realidade. Ele foi implementado, foi regulamentado, foram feitas algumas modificações na regulamentação para, é claro, melhorar a prestação do serviço. A gente tem percebido que a falta desses bolsões, porque o mototaxista não pode estacionar em bolsões destinados a motocicletas, tem criado transtornos aos verdadeiros mototaxistas. Eu não estou aqui buscando... É claro, com esse projeto de lei, beneficiar os mototaxistas ilegais, aqueles que não estão legalizados junto à Prefeitura Municipal, mas sim aqueles mototaxistas que efetivamente estão trabalhando dentro da legalidade. Então, esses bolsões, é claro, que serão implantados dentro de alguns critérios, longe de ponto de táxi, longe de ponto de coletivo da tua,
para não criar nenhum transtorno para as outras empresas que exploram o transporte coletivo, irá auxiliar em muito os mototaxistas que hoje ou ficam em suas sedes ou são obrigados a ficarem circulando. Eles não podem parar, não podem estacionar aguardando algum chamado. Alguns mototaxistas, inclusive, já possuem telefone celular. Então, eles não podem ficar parados em um bolsão. Então, definir esses bolsões para que eles possam parar em algum lugar, aguardar um chamamento, ficar em pontos estratégicos, para que não haja tanto desgaste da motocicleta, para que não haja tanto gasto de gasolina, eu acho que o projeto é bom e deverá ser aprovado pelos companheiros vereadores. Era só isso que eu tinha a dizer, senhor presidente, senhores vereadores, público presente. O projeto continua em discussão. Não havendo mais quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo, em primeira discussão. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Aprovado. O projeto do vereador Ed Pereira, em primeira discussão. 11º item da pauta. Primeira discussão do projeto de lei 202/97, de autoria do edil Sidney Giron, dispõe sobre a criação da Comissão Municipal Permanente de Educação para o Trânsito de Bicicletas nas ruas e avenidas do município de Araçatuba. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. O projeto é legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos relacionais ao jurídico formal. Decisão pela legalidade do projeto de lei. Jaime Zara Silva, relator. Clemente Cavazzani e Antônio Edivaldo Costa acompanham. A Comissão de Finanças pronuncia-se favorável. A Comissão de Educação exara parecer favorável. O projeto está em discussão. Com a palavra o vereador autor da matéria, Sidney Giron. Senhor presidente, senhores vereadores, público ouvinte. Rapidamente, rápidas pinceladas, vamos dizer a razão, os motivos pela qual nós fizemos esse projeto. Até para nossa surpresa, quando nós consultamos essa casa, para saber se existia alguma lei que disciplinava ou que levava a população uma forma de educação no trânsito de bicicletas. E pela quantidade de bicicletas existentes na cidade, para nossa surpresa, não existia nada nesse sentido. Então a gente busca com esse projeto, tá, inclusive, deixar aqui bem claro, está escrito sem ônus, porque daqui a pouco a prefeita vai vetar mesmo, mas tudo bem. Pelo menos a nossa obrigação nós fizemos. E nós sabemos que essa comissão seria feita, e o objetivo dela seria a promoção de palestras, de simpósios, de panfletos, de uma série de várias formas de educar a nossa população, no sentido de evitar, né, assim, acidentes aí, inclusive levando em consideração o lado penal, né, que um ciclista pode ser acusado aí e com relação à falta de responsabilidade, causando alguns acidentes. Eu até gostaria de ler aqui o parecer da Comissão de Finanças, nosso amigo e vereador Dr. Nelson Reis Alves, até agradeço pelas palavras dele aqui. Melhor que proibir é regulamentar.
E melhor ainda é prevenir. Ensinar é forma de prevenir. Portanto, com todo respeito ao nosso companheiro, o meu amigo Édipo Pereira, inclusive votarei favoravelmente, aliás, contra o parecer da Comissão de Justiça, porque eu acho que, dando oportunidade ao autor de defender, né, a sua tese um pouco mais, mas eu acredito que aqui está bem especificado, e nós vamos mostrar, principalmente para as crianças. Eu acho que crianças têm que trabalhar. Sou contra esse movimento que existe aí, que criança não tem que trabalhar. Eu sou contra a criança trabalhar na roça, ficar o dia todo longe da escola, mas eu acho que a criança que trabalha, ela inicia sua atividade profissional bem cedo, com uma expectativa bem maior de progredir na vida. Eu até, como conselheiro da Polícia Mirim, eu tenho sempre levado à diretoria que será necessário estender as atividades mirins, que normalmente eles têm uma atividade bem burocrática, são auxiliares de escritórios, serviços mais leves. Eu acho que o mirim, ele poderia trabalhar como auxiliar de mecânico, um outro serviço que não sejam tão perigosos, para que nós tenhamos também, em outras áreas, convênio, né, com escolas profissionalizantes, para que nós tenhamos profissionais de outras áreas também. E a maioria dos mirins, eles se especializam em trabalhos muito burocráticos e não falta algum tipo de mão de obra especializada. Portanto, eu acho que a criança tem que andar de bicicleta mesmo, lógico, com o acompanhamento dos pais no início, até de forma educada. Então, eu acredito que, através disso aqui, essa regulamentação, esse treinamento, essa orientação que será dada às crianças, tranquilamente as crianças vão ter condições de se orientarem e correr um risco menor no trânsito. Né? Porque acidente acontece, eu perdi um irmão no trânsito de Araçatuba e foi uma fatalidade, isso acontece e sempre vai acontecer. Agora, como disse muito bem o Dr. Nelson Reis Alves, é melhor prevenir do que remediar. Continua em discussão, presente projeto de lei. Não havendo mais quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 5º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo, em primeira discussão. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Décimo segundo item da pauta. Primeira discussão do projeto de lei 220/97. De autoria do Edil Sidney Giron, institui o dia da Fundação Mirim de Araçatuba. A Comissão de Justiça, por maioria de seus membros, exara parecer pela legalidade do projeto. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Votação, projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Aprovado em primeira discussão o projeto de lei 220/97 de autoria do Edil Sidney Giron. Décimo terceiro item da pauta. Primeira discussão do projeto de lei número 224/97
de autoria do Edil José Américo do Nascimento, autoriza o Executivo Municipal a construir mesas de cimento para jogos e palanques nas praças públicas do município. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Ante a ausência de clubes sociais na cidade para a prática de horas de lazer, nada mais justo o presente projeto. Opino pela legalidade, Clemente Cavazzana. Relator, acompanho Jaime José da Silva e Antônio Edivaldo Costa. Pela Comissão de Finanças, os edis Nelson Reis Alves, presidente, e Edivaldo Antônio dos Santos, pronunciam-se favoráveis. Solicitamos o parecer ad hoc pela Comissão de Finanças, tendo em vista o vereador José Américo Nascimento ser o autor do projeto. São parecer do vereador Mário Mardegan, favorável. O projeto está em discussão. Com a palavra o vereador autor da matéria, que dispõe de até 10 minutos, vereador José Américo do Nascimento. Senhor presidente, senhores vereadores, povo aqui presente, nós apresentamos esse projeto novamente. O projeto autoriza o Executivo Municipal a construir mesas de cimento para jogos e palanques nas praças públicas do município. Veja bem, por que que nós apresentamos esse projeto? Nós apresentamos esse projeto porque acho que todos os senhores, as senhoras, todo o povo de Araçatuba tem visto nas praças da nossa cidade a maioria do pessoal aposentado, as pessoas que estão de folga alguns dias, praticando o seu lazer, brincando, jogando um dominó, um baralhinho, qualquer coisa nesse tipo. E a gente fomos sim solicitar, principalmente pelo nosso pessoal lá do TV, ali da praça, que tem dia que tem 20, 30 pessoas ali brincando, e eles estão realmente pedindo que eu fizesse esse pedido à senhora prefeita, para que ela implantasse algumas mesinhas simples, igual tem aqui em frente à Praça 9 de Julho. É coisa muito barata, não é coisa cara, que vai colaborar bem com o pessoal que está ali passando as suas horas de lazer. Outra coisa é o palanque. Nós também estamos pedindo que seja construído um palanque em praças, principalmente naquelas onde há bastante eventos, como no TV, ali no Jussara, e em várias praças que a gente tem observado aí, que tem aquelas festas. Que muitas vezes você tem que solicitar à prefeitura um palanque. E esse palanque, às vezes, vai... E às vezes não, porque às vezes é muita, a procura é muita. E se desloca às vezes um caminhão com 4, 5 ou 6 pessoas para trabalhar, para montar aquele palanque. Depois, na segunda-feira, novamente desloca o caminhão para ir lá buscar aquele palanque e fica aquele para lá e para cá. Então, havendo um coreto, ali, espécie de um palanque, um coreto já, que não fica caro também, eu tenho certeza, já ficaria bem mais fácil para as pessoas, as pessoas fazer os seus shows, as suas brincadeiras, aquele festival de domingo, como muitas vezes nós praticamos além do TV, e às vezes por falta de um palanque, às vezes a gente até não promove a festa por causa disso. Portanto, é por isso que nós estamos fazendo esse pedido, esse projetinho, projeto que autoriza, não é um projeto assim que obriga a senhora prefeita a fazer. Todo esse tipo de projeto que tem saído aqui na Câmara, que tem vários projetos que a gente vê quase toda semana, muitos projetos, é bom que o povo saiba, que é projeto que pede autorização, é autorizando apenas, a Câmara autorizando. Mas aí ficaria a critério da senhora prefeita. Havendo o verbo, ela construir, claro. Não é uma obrigação assim tão expressiva, que é obrigado
fazer. A gente gostaria que fizesse, que faça, vamos lutar para que faça, mas é apenas uma autorizando o projeto. Essa turma tornou-se hábito pessoas reunirem em praças públicas para jogar dominó, damas, cartas e outras, e outras como forma de lazer. Então, gente, é isso aí, gente. Eu solicito a prefeita para que ela atenda a reivindicação daquele nosso povo, não só do TV, mas de todo, de Giro Taveira, do Jussara, Alvorada, Santa Luzia, vários bairros da cidade, lá no Hilda, Mandarino, inclusive aqui no Manuel Pires também, sempre tem festa aí, inclusive todos esses bairros, é difícil citar todos os bairros, mas eu tenho certeza que o pessoal irá ficar bastante feliz com a construção desses palanques. Eu estive há poucos dias viajando aí em algumas cidades e percebi que várias, que tinha, várias praças tinha palanque, muito simples, hein? Palanque de 6x4, mais ou menos, e meio metro de altura, mais ou menos, não chegava um metro de altura, e que dava para atender muito bem a ansiedade daquele povo. Portanto, são coisas que a gente às vezes copia também de fora e traz. E tenho certeza que não é mal, é coisa boa. É o que eu tinha a dizer no momento. Tem mais projetos aí para discutir, nós voltamos aqui, se Deus quiser, para discutir mais um pouco. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, projeto em globo, em primeira discussão. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Aprovado. 14º item da pauta. Primeira discussão do projeto de lei 227/97, de autoria do edil José Américo do Nascimento. Autoriza o Executivo Municipal a implantar projeto de reciclagem de lixo domiciliar junto às sociedades amigos de bairros. A Comissão de Justiça exara parecer pela legalidade. A Comissão de Finanças, os edis Nelson Reis Alves, presidente Edival Antônio Santos, pronunciam-se favoráveis. Solicitamos o parecer ad hoc pela Comissão de Finanças do vereador Mário Mardegan. Favorável. O projeto está em discussão. Com a palavra, o vereador autor da matéria, José Américo do Nascimento. Senhor presidente, senhores vereadores, povo aqui presente, ouvintes da cultura, é uma satisfação vir mais uma vez nessa tribuna aqui hoje para falar um pouquinho, principalmente com o meu povo de Araçatuba, que a gente tanto considera, que a gente tanto estima, esse povo orbeiro, pessoas que merecem o nosso respeito, o nosso carinho. Eu estou apresentando um projeto de autoriza a sua prefeita municipal esse projeto. Porque, principalmente agora que está vendo aí a polêmica aí, muito lixo, muita coisa, graças a Deus está sendo selecionado com muita força, muita garra da prefeita, junto ao secretário, o professor Silvio Venturoli, estão demonstrando assim uma garra muito grande. E, graças a Deus, o lixo está sendo superado. Tem ainda um pouco de lixo nas estradas aí ainda, mas eu tenho certeza que eles irão, sim, procurar resolver esse problema.
Esse problema do lixo, a gente já também já percebemos, até não tenho muito conhecimento, mas algumas cidades do estado de São Paulo já estão sendo assim, executado esse trabalho. É um trabalho que o lixo vai até a Sociedade Amiga de Bairro, faz uma reciclagem de todo esse lixo. Já é um trabalho que faz com as donas de casa também. É uma coisa que pode separar o caco de vidro de um lado, o papel do outro, o plástico de outro. E eu acho que ficava bem mais fácil até para a coleta da limpeza pública. Portanto, é uma coisa também que vem trazer também alguma coisa, algum benefício também para a sociedade amiga de bairro, porque essa reciclagem, esse trabalho que seria feito, a venda desses produtos aí, desses resíduos que são colhidos, seria vendido para manter também alguma entidade, alguma sociedade amiga de bairro, que nós sabemos que a sociedade de bairro ela não tem fundos, ela não consegue trabalhar, porque não tem. Eu já trabalhei, já fui presidente de bairro, sei a dificuldade que é também ser presidente de uma cidade de bairro, porque não tem dinheiro, não tem fundo, não tem nada para a pessoa. Então é necessário que tenha alguma coisa que possa dar condições para eles. É como está aqui escrito. Há muitas comunidades do bairro sobrevive em eventos por elas realizados. Incentivo por parte do Executivo Municipal para separação e comercialização de materiais reciclados, como plástico, papel, latas de alumínio, entre outros produtos. E a sociedade de bairro levantar recursos extra que serão revertidos em benefício da própria comunidade. Diante do exemplo, apresentamos a presente projeto de lei, para o qual esperamos contar com a aprovação dos pares desta casa. Então, veja bem, meus senhores, é um projeto que se levar em prática mesmo, eu tenho certeza que virá de encontro com a necessidade. Vai ajudar o próprio município e vai colaborar também com as entidades. Pode muito bem montar um esquema dentro de cada bairro e fazer a reciclagem do lixo, conseguindo alguns reais para a própria entidade. Esse é um dos nossos projetos que eu tenho certeza que será também aprovado por esta casa. Muito obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o presente projeto de lei. Não havendo mais quem queira discuti-lo, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 3º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 4º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o projeto em globo em primeira discussão. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. 15º item da pauta. Discussão única do projeto de lei 214/97, de autoria do edil José Américo do Nascimento. Declara de utilidade pública o clube de rodeio do município de Araçatuba. A Comissão de Justiça deseja parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. A propositura legal, não há correções a serem feitas quanto aos aspectos relacional jurídico formal, decisão da comissão pela legalidade do projeto de lei. Ao meu parecer, Jaime José da Silva, relator, acompanham Clemente Cavazzani e Antônio Edivaldo Costa, também pela legalidade. O projeto está em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Em votação, o artigo 1º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Em votação, o artigo 2º. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado.
Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Aprovado em discussão única o projeto de lei 214/97, de autoria do Edil José Américo do Nascimento. 16º e último item da pauta, discussão única do parecer da Comissão de Justiça, contrário ao projeto de lei 218/97, de autoria do Edil Édipo Pereira. Dispõe sobre a utilização de bicicleta nas vias públicas do município e da outras providências. A Comissão de Justiça deverá parecer pela ilegalidade do projeto. Solicitamos ao senhor secretário que proceda à leitura do parecer do relator. Conclusões do relator. O projeto é absurdo, principalmente sobre o ponto de vista constitucional. O projeto entra no bojo do Código Nacional de Trânsito. As polícias civil e militar estão subordinadas aos governadores dos estados, do Distrito Federal e dos territórios. E o tiro de guerra, por sua vez, à União. Ademais, as guardas municipais não têm atribuições para fiscalizar o trânsito. São destinadas à proteção de bens, serviços e instalações municipais. Conforme artigo 144, parágrafo 8º, a Polícia Civil atua nas funções de Polícia Judiciária, investigando as condutas que atentam contra os bens jurídicos tutelados pelo Estado e que são fundamentais para a convivência social, ao passo que, finalmente, as polícias militares, dando uma vista de olhos ainda no artigo 144, parágrafo 5º, cabem à polícia ostensiva e preservação da ordem pública. Se já não bastasse, o projeto também fere direitos sociais. Decisão da comissão pela ilegalidade do projeto de lei. É inconstitucional, é o meu parecer. Jaime José da Silva, relator. Acompanho o parecer do relator pela ilegalidade, Clemente Cavazzana e Antônio Edivaldo Costa. O parecer contrário está em discussão. Com a palavra, o vereador Edio Pereira, que dispõe do tempo regimental de 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, eu quero dizer que hoje nós não estaremos votando o projeto, estaremos votando apenas o parecer da Comissão de Justiça. O projeto poderá ou não, dependendo dos senhores vereadores, tramitar por essa Casa de Leis. Bem, eu já passei em mãos aos senhores vereadores. A minha assessoria legislativa havia feito algumas colocações aqui, mas não vai dar tempo, nesses 5 minutos, de relatarmos isso que foi colocado, aliás, muito bem. O nosso projeto não é inconstitucional, como alega a assessoria, como alega a Comissão Permanente de Justiça. Não é inconstitucional, de jeito nenhum. Explico por quê. Assim que o novo Código Nacional de Trânsito entrar em vigor, em 23 de janeiro de 1998, os municípios já devem estar preparados para assumir, desde o planejamento até a fiscalização do trânsito. Forçosamente, Araçatuba terá que ter um serviço de engenharia de tráfego capaz de identificar os pontos de maior afluxo de veículos, horário de pico de trânsito, locais para semáforos, ruas de mão única e outros detalhes que incluam a utilização de veículos não motorizados, como carroças e bicicletas. E na questão que tange respeito à Polícia Militar, à Polícia Civil, o meu projeto é bem claro. Eu não estou aqui atribuindo nada para a Polícia Militar. Eu estou dizendo que a Secretaria de Segurança Municipal contará com a colaboração, somente a colaboração das Polícias Civil e Militar e do Tiro de Guerra. Da mesma forma,
como cidadão comum, pode prender um cara. Ele pode prender um cara e chamar a polícia para vir dar a voz de prisão para ele? Pode sim, desde que o indivíduo esteja praticando um crime flagrante. Por que não? Por que que a polícia militar, assim que perceber uma criança trafegando numa via de grande movimento, colocando em risco a própria vida, não pode acionar o órgão competente para vir efetivar a autuação? O meu projeto, eu gostaria que ele, pelo menos, tramitasse. Ninguém está votando aqui a aprovação do projeto em si. Nós estamos apenas discutindo, aprovando ou não, o parecer da Comissão Permanente de Justiça. Agora, o que eu acho absurdo, não vou citar o nome do vereador, porque eu sei que houve lobby aqui. Houve lobby de gente que tem comércio de bicicleta, que estão pouco se danando, estão pouco se preocupando com a integridade física das crianças. Não adianta campanha de conscientização. Não adianta. Precisa haver a sanção, precisa haver a punição, precisa haver a multa. Já andaram fazendo lobby aqui donos de revendedora de bicicleta. Isso para mim não é argumento de se votar contra ou a favor a um projeto que vai deixar de vender bicicleta. Eu estou preocupado é com as duas crianças que morreram debaixo de veículos, que morreram esmagadas. Eu estou preocupado com as crianças que atravessam as vias preferenciais, que andam na contramão, desconhecendo as normas de trânsito. Nós temos que nos modernizar. O tráfego de veículos aumenta dia a dia. Hoje é fácil adquirir um veículo, uma motocicleta. Excelência, dispõe de mais um minuto. Eu peço aos senhores vereadores que tenham a oportunidade, pelo menos, para se discutir o assunto. O assunto fala de vidas humanas. Talvez aquele que votar contra vai se arrepender o dia que o filho dele for vítima de um acidente de bicicleta. Espero que isso não aconteça com ninguém. Deus me livre e guarde. Só espero que esse projeto possa, pelo menos, ter a oportunidade de ser discutido, ser emendado, ser melhorado e, quiçá, se for de gosto dos senhores vereadores, também ser aprovado. Eram essas minhas palavras, senhor presidente, senhores vereadores. Continua em discussão o parecer contrário da Comissão de Justiça. Com a palavra, o vereador José Américo do Nascimento. Senhor presidente, senhores vereadores, ouvintes da cultura, com todo o respeito, com toda a consideração que eu tenho ao companheiro Edmo Pereira, inclusive hoje até vi ele no programa da Roselândia conversando a respeito desse projeto, e eu deixo bem claro, eu acho que a Comissão de Justiça é... Estudo a Comissão de Justiça, porque eu acho que eles fizeram realmente justiça. Porque, veja bem, a gente, todos nós já fomos criança, e nós sabemos que a criança, a primeira coisa que ela quer na vida é que o pai dê uma bicicleta para ele. Então, eu acho que é uma coisa, no meu ponto de vista, é uma coisa ridícula, é uma coisa... Até na época das pipas, eu até concordava, eu acho que foi justo, mas não muito, porque teria que ter um lugar também para as crianças soltar uma pipa, porque eu tenho já filhos, eu tenho netos, e eu vejo o desespero que eles ficam para soltar uma pipa e até mesmo para andar de bicicleta. O projeto, às vezes, pode ser um projeto que vem até de encontro, alguma coisa boa, não tenha dúvida. Mas eu voto. Estou com a Comissão de Justiça, porque eu acho que esse projeto, na minha opinião, não deveria, viu, Edson, ele ser aprovado por essa casa, porque eu tenho certeza que muitas crianças vão ficar magoadas quando eles souberem que eles não podem andar na sua bicicleta, conduzir a sua bicicleta. Excelência, permita uma parte? Com muito prazer, não, vereador. Mas, excelência, hoje nós estamos votando
se o projeto é legal ou é ilegal. A questão, não estamos votando o projeto, o mérito da questão. Estamos votando a legalidade ou não. Se Vossa Excelência der uma olhada na Constituição Federal, der uma lidinha, só verá que o projeto não é inconstitucional. Nós estamos votando a legalidade do projeto, não estamos votando o mérito da questão ainda. Muito obrigado, Novelo. Eu reconheço, não tenha dúvida, que eu estou defendendo uma causa, não sei se estou defendendo o projeto, é a legalidade, ou o que é que seja. Estou defendendo, como a Sua Excelência defende as crianças que podem perder a vida, porque não tenha dúvida, o perigo existe em toda parte, ou de bicicleta, ou de carro, ou de avião, ou de caminhão, de tudo que for necessário, até a pé, andando na rua, é um perigo. Se você for colocar em prática isso aí, as crianças na rua, é um perigo. Crianças que estão atrás de um carro, correndo, é um perigo, atrás de um ônibus, atrás de um coletivo, é um perigo. É até bom que você até dizer que é um perigo quando uma criança desce de um coletivo, de um carro, de um ônibus, porque isso já aconteceu comigo. Se eu andasse com desespero, eu tinha passado por cima da criança. Aí na Marcílio Dias, vou indo com o meu carro, devagar, uma criança sai correndo de trás de um carro, eu brequei em cima, a sorte que ia devagar. Isso eu acho que até serve de exemplos para todos nós, para ter muito cuidado quando se para, quando tem um carro parado, um ônibus, um coletivo parado num local que desce as pessoas, que tem pessoas que descem despercebidas e ela desce rapidamente, quem vem ao lado, às vezes atropela sem um pingo de culpa. Então, a justificativa, eu quero dizer o seguinte, é que eu tenho certeza que muitas crianças vão ficar magoadas quando souber que eles não podem pegar sua bicicleta, porque essa Câmara tirou o seu direito, o direito deles. Tem o direito deles. Então, veja bem, eu acho que a Sua Excelência apresenta com boa intenção o seu projeto, mas essa tribuna aqui é para a gente discutirmos também e ver, trocar as ideias e levar o pensamento ao povo, para que eles possam entender. Eu deixo aqui o meu apelo para que as crianças que não tirem o direito deles. Eles têm o direito, sim. Eles têm o direito. Nem que seja o pai. Vamos levar um conscientizar para que o pai, a mãe tenha mais cuidado, porque eu sei que é perigoso, mas tirar totalmente o direito deles eu acho um absurdo. Muito obrigado, senhor. O projeto continua em discussão. Não havendo mais quem queira discuti-lo, o parecer contrário da Comissão de Justiça está em votação. Os favoráveis ao parecer da Comissão de Justiça dirão sim, e o projeto será pelo arquivamento do projeto. Os contrários ao parecer da Comissão de Justiça dirão não, e o projeto tramitará normalmente pelas comissões desta Casa de Leis. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado. Verificação de votação requerida pelos vereadores José Américo Nascimento e Carlos Alberto de Almeida Normanha. Solicitamos ao secretário Sidney Giron que proceda a chamada dos vereadores para a votação da verificação de votação requerida pelos vereadores. Antônio Edivaldo Costa. Antônio Edivaldo Costa, ausente. Arlindo Mariano de Araújo Filho. Não. Avelino Aparecido Rocha. Não. Bonifácio Campaner. Sim. Carlos Alberto Normanha, não. Lucas Barbosa da Silva Filho. Sim, mantém o parecer da Comissão de Justiça e, se este for aprovado, o projeto será arquivado. Sim. Édipo Pereira, não. Edivaldo Antônio dos Santos. Sim. Hélio Correia. Hélio Correia, ausente.
Jaime José da Silva. Jaime José da Silva, ausente. José Américo do Nascimento, sim. Carlos Hernandes, não. Mário Aparecido Pavão Birubiru, sim. Mário Mardegan, sim. Nelson Reis Alves. Nelson Reis Alves, ausente. Ney Giron, não. Tadeu Cauata, sim. Valério Cambuí. Valério Cambuí, ausente. Senhor presidente, informo o resultado desta votação, que é o seguinte. Ausentes, 5 vereadores. Votos pelo sim, 7. Pelo não, 6. Fica aprovado o parecer contrário da Comissão de Justiça e arquivado o projeto de lei 218/97. Encerramos assim a 35ª sessão ordinária dessa Casa de Leis, dia 27 de outubro de 1997. Queremos agradecer os vereadores que aqui compareceram, os funcionários dessa Casa de Leis, o público aqui presente, aos ouvintes da Rádio Cultura, o nosso boa noite e que todos fiquem com Deus e tenham amanhã, os funcionários públicos, um bom descanso. E a população trabalhadora que não se habilita nos prédios públicos municipais, que tenham seus dias de trabalho juntamente e apoiado pelo nosso Senhor. Aquele que nos protege diariamente. Boa noite a todos.